Para que nós possamos nos organizar. Os, tra... os trabalhos estão reabertos. Mais uma vez, boa tarde. A presidência solicita que as deputadas e os deputados façam seu registro biométrico no terminal. Para tanto, aperte o comando registrar presença e posicione a digital no leitor, observando se a presença foi computada. Presidência, nos termos do parágrafo 1 do artigo 132, o regimento interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considerando-a aprovada, e solicita a sua subscrição. Esta reunião se destina a debater o modelo de privatizações adotado pelo atual governo e as suas consequências para a classe trabalhadora, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende exatamente a nossa audiência pública. Sejam todas bem-vindos, sejam todos bem-vindos. Essa primeira etapa é uma primeira etapa do rito que a gente precisa cumprir aqui no regimento interno da nossa casa. Nós estamos com transmissão ao vivo pela TV Assembleia e também. É, é uma reunião interativa, então as pessoas podem participar da nossa reunião, mandando as suas sugestões, comentários, é, propostas através do site da Assembleia Legislativa. Então, cada trabalhador, cada trabalhadora, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda. É, eu estava com o jaleco da Petrobras na terça-feira. Aí, mas hoje eu quis vir de vermelho, se vocês não se importam. Mas eu passei a tarde e a noite é, dos trabalhos aqui na Assembleia Legislativa em homenagem a, aos, aos petroleiros e às petroleiras é, e por toda a luta que fizeram com o ato, né, que foi na porta da refinaria Gabriel Passos na última terça-feira às sete horas da manhã. Nós, então, vamos compor a nossa mesa, com todos os nossos convidados. Queremos iniciar, então, chamando Eliana Brasil, que é presidenta do Sindicato dos Bancários de Belo Horizonte e Região. Eliana, seja muito bem-vinda. Sindicato que, neste final de semana, participou do congresso da FETRAF, né, da nossa federação do ramo financeiro, elegendo a direção para o próximo período. Nós vamos convidar o coordenador geral do Sindpetro, Anselmo Luciano da Silva Braga. Bem-vindo, Anselmo. Vamos convidar também o Gelson Alves da Silva, que é secretário geral da CTB, que é a Central dos Trabalhadores e das Trabalhadoras do Brasil. Vamos convidar também o Jefferson Leandro Teixeira da Silva, que é coordenador-geral do Sindicato Eletro Minas Gerais. Vamos convidar o Robson Gomes Silva, que é secretário de Políticas Sindicais da Federação Nacional dos Trabalhadores e Empresa de Correios e Telégrafos e Similares. Bem-vindo, Robson. Convidar a Letícia, que é integrante do Movimento dos Atingidos e das Atingidas por Barragens. Convidar o Rogério Antônio Expedito, que é diretor da Secretaria de Coordenação Política do Sindicep Minas Gerais. Bem-vindo, Rogério. Convidar a Alda. Alda Lúcia Fernandes dos Santos, diretora financeira e de administração do Sindicato dos Empregados e Empresas de Transportes Metroviários e Conexos de Minas Gerais, Sindimetro, Metro. Metro, que fez um, uma excelente atividade agora também no 1 de maio. Alda, leve meu abraço a toda a direção pela atividade. Convidar o Luiz Paulo Guimarães, que é o coordena da coordenação do Movimento pela Soberania Popular na Mineração, o MAM. Deu, Luiz. Está confirmado aqui. Bom, que para mim está é confirmado, daqui a pouco ele chega. Ah, ele está aqui, deve tá estar tá concedendo alguma entrevista. E alguns convidados que, é, que ainda chegarão e comporão a mesa conosco. Então, mais uma vez. É, Bem-vindos e bem-vindas. Gente, o Betão também é suplente? Sim. Sim. Boa tarde. Estou aqui cumprimentando o deputado estadual Betão. Nós estamos com uma mesa de deputado e deputada estaduais oriundos da luta de classes, da luta sindical. Né? Então, tanto eu quanto Betão somos oriundos aí dessa luta classista que nos trouxe a Assembleia Legislativa com representação de classe trabalhadora. Então, cada um de nós, bem-vindos e bem-vindas. Quero agradecer ao presidente da comissão, deputado estadual Celindo Citrocel, que também tem a origem sindical, pela gentileza de ter possibilitado o agendamento da nossa audiência pública para essa segunda-feira, dentro da agenda de mobilização e de organização que os movimentos fizeram, que é uma, é uma frente, né? que uma frente é, em defesa das nossas estatais é, organizou para a tarde de hoje. Como autora do requerimento, eu dizia à imprensa ali fora que a tarefa que nós temos é o trazer esse debate para a Assembleia Legislativa é exatamente fugir ou escapar ou impedir. Acho que a melhor palavra é impedir. Que esse debate raso, que esse debate que não aprofunda sobre privatizações que nós possamos impedi-lo, né? Porque tá fácil falar que tudo que é público é ruim, tudo que é público é corrupto, tudo que é público não presta. Então, o bom mesmo é Tornar tudo privado. E, tornando tudo privado, a Vale está aí para nos mostrar as mais de 300 mortes que ela causou como uma empresa privatizada, além das 20 que ela causou em 2015 e tantos outros prejuízos imensuráveis à vida da população mineira é, por todas as, as, suas, as suas atividades predatórias e sem dar valor a. A vida ou a dignidade humana. Então, nossa tarefa não é pequena, a todos nós que estamos aqui nessa audiência. Nós temos um governador que vem, né, é, que vem com uma representação é, de empresários e que acha que tudo pode ser vendido. Nós precisamos explicar o que significa esse ser vendido, porque vender a CEMIG não vai trazer nenhum impacto em relação à crise que o Estado hoje vive, além de ser um absurdo abrir mão de um patrimônio do povo para ficar em um exemplo. Né? Mas fundamentalmente nós precisamos fazer essa disputa de opinião é, para demonstrar que nós precisamos é de mais Estado. Aqui a gente está no debate do não Estado, né? Antes, num período anterior, a gente combatia o neoliberalismo. Nós nós estamos em outra etapa, gente. A gente está combatendo o, neo, o não Estado. Essa ideia de que o Estado não tem que estar na vida das pessoas, que sem o Estado as pessoas ficarão melhores e elas se organizarão em todos os seus aspectos de vida. É esse o debate que cotidianamente a gente enfrenta é, no parlamento a partir de 2019. Então, a nossa tarefa é dizer sim. Mais Estado, sim, Estado é essencial, é o Estado que precisa ser garantidor de direitos e, portanto, a prestação dos serviços públicos através das suas estatais, através das suas empresas públicas, é essencial. Então a gente inicia aqui uma jornada importante é, e eu quero, antes de. Primeiro quero convidar, né? Eu já vi o Zé Maria dos Santos, que é presidente do sindicato dos trabalhadores da indústria de purificação, distribuição de águas e em serviços de esgotos do Estado de Minas Gerais. O Sindágua já está conosco, então convidá-lo para compor a mesa. É... Se eu já... E antes de passar a palavra para o deputado eh, estadual Betão, também um pouco prestar contas de um processo que nós temos construído aqui na Casa. Então, nós já apresentamos uma proposta eh, da criação da Frente eh, Parlamentar em Defesa da Petrobras. Nós já temos uma proposta de frente parlamentar em defesa dos Correios, uma frente parlamentar em defesa dos bancos públicos. Já apresentamos a solicitação de uma audiência pública para debater a situação das tarifas, a pedido dos metroviários, é, do Sindimetro, né? Nós já temos aqui também é, apresentado a, perspe... a proposta de uma frente parlamentar em defesa dos serviços públicos e dos seus servidores. Então, nós fomos buscando construir táticas que, são, é, que possam nos fortalecer nesse processo de discussão daquilo que nós estamos enfrentando. Já temos também é, a proposta da criação de uma frente parlamentar em defesa da Semig e em defesa da Copasa. Mas, Beatriz, por que, é que você não junta tudo isso? Porque nós precisamos debater tudo e cada um. Quanto mais nós debatermos, maiores serão as chances de nós furarmos as bolhas que eles construíram para dessa falsa ideia de que o público precisa ser diminuído. Então, é muito importante que nós tenhamos muitas frentes aqui no Poder Legislativo que cumpram essa tarefa da da, do cuidado, da preservação e de garantir que as nossas empresas, que as nossas estatais permaneçam como estão. Então, é, com a palavra do deputado estadual Betão e na sequência nós encaminharemos para os convidados. Tá bom, obrigado, Bia. Boa tarde, né, companheiras e companheiros. É, para quem não me conhece ainda, sou Betão. Eu sou lá de juiz de fora, né? Sou professor de geografia e Completando agora 35 anos esse ano de militância sindical, movimento estudantil, iniciando o movimento estudantil, e vim parar aqui na Assembleia Legislativa. E nunca vi, nesses 35 anos, um período de tanto ataque né, que a classe trabalhadora está sofrendo como nós estamos vivendo nesse momento. Que começa no golpe de 2016, com uma reforma trabalhista, né, que enquanto a gente lutava contra a reforma previdenciária do golpista do Temer. Eles conseguiram aprovar uma reforma trabalhista, nós conseguimos segurar a reforma da Previdência. E agora, no governo Bolsonaro, ele tenta aplicar uma reforma previdenciária do pior estilo possível, né, porque eleva a capitalização individual. E, junto com isso, há uma nova reforma trabalhista que pode ter como consequência a única proposta que talvez ele tenha apresentado durante a campanha, que era a tal da carteira verde. Amarela, aquela que não vai ter direito algum. O trabalhador tem direito algum. nem A 13 ª o terça de férias, fundo de garantia, a Previdência paga pelo, pelo, pelo patrão, tem nada. É salário seco. E junto com isso, vem os ataques também às empresas públicas. Então está vendo um desmonte da Petrobras, da Eletrobras, vão tentar também. Aqui no estado de Minas. A CEMIG né, e a COPASA, principalmente, é, sofrendo uma série de, de ameaças. E isso faz com que nós tenhamos que nos organizar né, com o máximo possível de sindicatos, das entidades participando, para poder fazer essa discussão e barrar essas tentativas. Porque senão eles vão passar o, o trator por, por cima da gente. No caso específico de Minas Gerais, a Beatriz lembrou bem aqui sobre a questão da Vale. É importante fazer uma reflexão. Né? A Vale era uma empresa estatal, era uma empresa pública, né? que foi privatizada na época, a empresa que valia, na época, né, 70, se não me engano, entre 70 90 bilhões de dólares, aquilo foi privatizado por 3 bilhões. É a conta que eles estão fazendo agora para a CEMIG né? ou seja, a, a, o lucro de um ano, eles querem privatizar uma empresa pelo lucro que ela tem, o valor dela, pelo lucro que ela tem durante um ano. E nós vivenciamos nesse, nesse ano essa, esse crime que foi feito, um crime principalmente contra a classe trabalhadora, porque nós tivemos mais de 300 mortos nessa história, né, talvez um dos maiores acidentes trabalhistas do mundo. E acho que cabe a nós, do movimento sindical, começar a colocar na ordem do dia a questão da reestatização da Vale do Rio Doce. Enquanto eles falam sobre privatização, nós temos que estar falando sobre a restatização. Nós podemos estar, ter condições de devolver essa merreca que pagaram, né, para tornar ela pública novamente, porque só tornando ela pública que nós vamos conseguir garantir a segurança né, para as famílias, para os trabalhadores e para aqueles que vivem ao seu entorno. Então, acho que essa é uma discussão que a gente tem que abraçar também, inclusive, para poder pesar né, na balança. Está ah, sendo colocado. Então, Bia, espero que a gente tenha aqui um bom debate. Está de parabéns, está chamando essa audiência pública. É né? um, um, um momento importante para a gente poder estar tá fazendo esse debate na TV Assembleia, que às vezes está atingindo um número muito grande de, de pessoas que podem é, ter acesso a essa discussão, porque normalmente só ficam com a informação da burguesia, né? da elite. Esses caras são um saco sem fundo. Querem ganhar dinheiro, aplicar em ação, essa que é a tentativa, e que se dane o resto. Estão um pouco se lixando com o que aconteceu lá na, na Vale, nem em Brumadinho, ou em Mariana, ou o que, que vai acontecer com a população do estado de Minas Gerais, se privatizar a Semiga, a Copasa e por aí afora. Né? Então, tenhamos um bom debate, B, vamos para frente. E aproveitando, Betão. É Primeiro registrar que a presença da direção estadual do Sindio, a Denise, diretora estadual, está aqui conosco. O MST está aqui conosco, o Brasil de fato também muito nos honra, Mídia Ninja também aqui conosco, muito nos honrando. É, antes de passar para a nossa primeira convidada, que será a Eliana Brasil, que vai falar um pouco da perspectiva dos bancos. né? É, ano passado, vocês fizeram um movimento belíssimo e a gente aprendeu muito sobre a importância dos bancos na vida da gente. Eu acho que a nossa grande tarefa é como é que a gente traduz isso para a vida concreta das pessoas. Né? É, mas antes de passar para a Eliana, é, me permita, Betão, em nosso nome, que estamos em outra comissão, também fazer um convite para amanhã. Né? Amanhã, às 14 horas, nós lançaremos pela Comissão de Educação é, a Frente Parlamentar em Defesa da Ciência, Pesquisa, Tecnologia. Eu acho que nunca foi tão oportuna essa agenda no momento do anúncio dos cortes em relação é, à educação. Os cortes eles fazem parte de um projeto que se relacionam a este que nós estamos debatendo aqui de privatizações e portanto nós estamos chamando essa pauta da ciência tecnologia eh, e pesquisa aqui para o debate na Assembleia Legislativa e no período da manhã por iniciativa da deputada estadual lenin acontecerá uma audiência pública que vai debater a situação das universidades estaduais a Universidade Estadual de Minas Gerais e da Unimontes então nós teremos o dia de amanhã inteiro em defesa da educação aqui na Assembleia Legislativa. E a gente já aprendeu que a pauta de um é a pauta do outro, né? Se só o Sindicato dos Bancários cuidar dos bancos públicos e ele perder a luta, perdemos todos nós. Se só os petroleiros Cuidarem da Petrobras e, se nós perdermos a Petrobras, perdemos todos nós. Então, a luta de um é a luta da outra e assim sucessivamente. É, e antes de passar para você, Eliane, registrar a presença também do Sintel. Tiaguinho está aqui representando o Sintel está conosco. Então, Eliana Brasil, é, presidenta do Sindicato dos Bancários de Belo Horizonte Região, mais uma vez bem-vinda e é com você a palavra. Espera aí, acho que ele não vai chegar Cheguei? aqui. Obrigada, obrigada, Bia, pelo convite. Esse protocolo de, de falar de toda a mesa, eu, eu vou quebrá-lo, tá certo? Que eu acho que é, temos muito que conversar, temos muito que falar. É, falar do sistema sistema financeiro, falar de bancos públicos. Por que, que temos que proteger os ba bancos públicos, né? Desde que eu é, entrei na caixa econômica federal e 89 tenho 30 anos né de banco com muita muita alegria e com muito orgulho porque é uma empresa vou falar da caixa com mais propriedade mas é uma empresa do papel social que ela faz desse é, uma loteria por exemplo que a gente fala, ah, vou jogar vou vou fazer minha aposta Aquela aposta que você faz ali no, no jogo de azar, vamos dizer assim, você está contribuindo com Fies, você está contribuindo com é, saúde, com segurança, com Jogos Paralímpicos. Então, é muito além de simplesmente uma aposta. Eles, é o primeiro ponto que eles querem privatizar agora é a questão da loteria, Lotex. Por que isso? Porque todo esse recurso de cada 100 reais. 40 reais vão para os programas sociais. Esse dinheiro, com certeza, ele não vai mais para programas sociais. Seria lucro da empresa privada que vai comprar as loterias. Né? E outra coisa que nós fizemos muito, que a Bia falou, foi das audiências públicas. Porque a gente tem que levar o conhecimento desses bancos públicos para dentro das cidades. Quando um. A pessoa ela abre a torneira e sai uma água limpinha lá de dentro. Com certeza foi financiamento da Caixa Econômica Federal. A Caixa Econômica Federal é a que mais financia saneamento por todo o país. Então, é interessante a gente levar esse debate para dentro das comunidades, para dentro dos, é, das câmaras municipais. O que nós fizemos aqui em Belo Horizonte, fizemos audiência aqui na Assembleia Legislativa. E agora, no dia 8, nós estamos lá em Brasília com a Frente Parlamentar Mista em Defesa dos Bancos Públicos são mais de já conseguimos 200 assinaturas mais de 19 partidos e esse trabalho tem que ser feito todo dia todo dia a gente tem que ir até os deputados temos que estar aqui na, na assembleia temos que ir até a câmara dos vereadores e porque esse debate ele ultrapassa muito o, o movimento sindical ele começa com a gente hoje estávamos na é, fomos para a porta do Banco do Brasil falar da importância do Banco do Brasil, financiamento da agricultura familiar, o tanto que a agricultura familiar representa né, na nossa mesa, na nossa alimentação e estivemos na porta da Semig, eu não estava presente, mas fomos para a porta da Semig para falar da importância de ter a nossa Semig, né, aí estatal. Então é um trabalho, é, um trabalho de formiguinha. Mas que a gente, com certeza nós vamos conseguir barrar. Nós não podemos deixar esse processo que é tão danoso para gente. Hoje já foi dito aqui pelo deputado, mas a gente vê o que foi que aconteceu com a Vale. Privatizaram a Vale, o que que foi que aconteceu? Né, perdemos vida, perdemos, é, estamos perdendo nossos rios. É, já atingiu a bacia do São Francisco. A gente vai até Brumadinho. Você vê a cidade, ela é uma cidade acabada, acabada se é, é uma cidade entristecida. E era um lugar de tanta alegria, né, onde você tem cachoeiras, você tem é, uh, setor de, de hotelaria hotelaria mesmo que fala. É, alimentos, né, restaurantes, e está uma cidade entristecida. E não é isso que a gente quer ver. Nós não queremos ver a sirene tocar mais em nenhum município. E nós não queremos, eu estava falando, é, nós não queremos mais abraçar prédio, igual nós fizemos, fazer um abraço simbólico no Benji, fazer um abraço simbólico no Crédito Real. Isso não vai levar a lugar nenhum. Nós temos que proteger, é agora. É. Parece que, que a bola da vez é sempre os bancos públicos, né? porque a geração de lucro ela é muito importante para que a gente possa é, distribuir distribuir entre, entre a população. Né? Moradia, a gente fala do Minha Casa Minha Vida, educação, infraestrutura, crédito para produtos rurais. Então, é um, é um debate que a gente tem que estar tá levando realmente todo dia e todo momento e não evitar aí a questão da privatização das privatizações né okay. Okay. obrigada Eliana ah, os bancários têm aquela campanha se é público é de todos né é se é público é é, é, é a pública para todos. Isso, isso. É e a... temos também o Comitê Nacional é, em defesa das empresas públicas e temos já lançado em Minas Gerais o Comitê Estadual. Obi, eu esqueci de falar. Tem uma uma cartilha inclusive que ela chama Fake e Fato, que fala justamente das privatizações. E fake, aí vem, né? Empresas públicas não dão lucro. E são dez itens que essa cartilha a gente vai é, rodar né, através do sindicato, dos sindicatos bancários. E é muito interessante a gente vai trazer e vai distribuir aí para quem quiser, tá, porque hoje em dia está muito comum né, a questão do fake, das fake news é o que mais pega. Então a gente está fazendo esse contraponto com essa cartilha Fakes e Fatos. Perfeito, obrigada, Eliana Brasil. Nós vamos ouvir agora o Jefferson Leandro, que é a coordenador geral do CIND Eletro Minas Gerais. Bom, Boa tarde a todos e todas aqui presentes. É, gostaria de cumprimentar a mesa em nome da nossa deputada Beatriz Cerqueira. É, hoje é um dia nacional. De luta contra as privatizações. Hoje faz parte de um calendário da Frente Brasil Popular, onde mais de 300 organizações em todo o Brasil tiraram esse dia para panfletagem, audiências públicas, atos nas portas das empresas, para denunciar o desmonte do Estado com as propostas de privatizações que aí estão colocadas. E é na perspectiva unitária que os sindicatos e os sindicalistas das estatais de Minas Gerais também é, se propuseram a aglutinar força em um coletivo que está debatendo e está fazendo a luta unitária em torno das propostas de privatização, sejam das estatais estaduais, sejam das estatais federais. Bom, para tratar o, a questão da CEMIG, é importante a gente entender é, o histórico de privatizações do setor elétrico. É importante a gente entender e reforçar que foi naquela reunião lá em Washington, que ficou denominada Consenso de Washington, foi ali que saiu a diretriz de privatização das estatais em toda a América Latina. Para quem ainda não acredita que há uma intervenção norte-americana. Essa reunião aconteceu em 1989. E o resultado e o reflexo dessa reunião no Brasil foi a Constituição da Lei 1081 de 1990, que estabeleceu o Plano Nacional de Desestatização, que desestatizou, privatizou e entregou vários ativos, várias empresas estatais. Toda a telecomunicação, ferrovias, aeroportos, portos, várias empresas, a Vale, os Minas, grandes empresas nacionais foram privatizadas a partir de um plano proposto pelos Estados Unidos junto com os bancos internacionais. O setor elétrico, ele teve a sua primeira privatização concluída no Brasil em 1995. A Excelsa, Espírito Santo Companhia Energética foi privatizada em 1995. Entender esse histórico é importante a gente entender os resultados da privatização e entender a história da Cemig dentro dos interesses capitalistas. Não é novidade a tentativa de privatização da Cemig. Em 1998, no governo Eduardo Azeredo, chegou a vender ações para os sócios estratégicos. E no, no processo eleitoral, com a disputa de Itamar Franco, nós, Cindieletto, fizemos construir uma plataforma de, junto ao governador para poder fazer uma campanha para o Itamar Franco para ele reverter as ações que tinham sido vendidas. E, e assim aconteceu. Itamar Franco assumiu o compromisso, reverteu a transferência das ações para o sócio estratégico norte-americano e ainda estabelecemos aqui nessa casa a PEC 50 que virou lei na Constituição Mineira que diz que para privatizar o setor elétrico, gás e saneamento em Minas Gerais precisa da aprovação de três quintos dessa casa e se aprovada ainda precisa de um referendo popular. Essa proposta foi aprovada em 2001, 100% dos parlamentares da Assembleia Legislativa, 77 deputados e deputadas aprovaram a PEC 50, impedindo a privatização desses setores. Mas sabemos que o capital se movimenta no intuito de atingir os seus objetivos, e, obviamente, a privatização da CEMIG, porque a CEMIG é uma grande empresa, que tem um, uma grande arrecadação, e, obviamente, tem muita gente interessada na receita da CEMIG para transformar isso em lucro, em dividendos. Tanto em que, em 2014, no governo Anastasia, uma nova movimentação do governo de Estado tenta estabelecer aqui nessa casa a PEC 68, que garantiria a transferência de ações do governo de Estado, das empresas de administração indireta do Estado, para qualquer empresa privada. E, novamente, uma luta estabelecida com trabalhadores e trabalhadoras da CEMIG, da GASMIG, a Assembleia Legislativa, a CUT. Nós conseguimos barrar, nós conseguimos engavetar a PEC 68. Esse histórico é importante para a gente saber quais são as possibilidades do governo de tentar é, é, a privatização da empresa. A primeira pode ser ele aderindo à PEC 50 e disputando os três quintos de votos na Assembleia e mais um referendo popular. Eles podem tentar uma nova PEC que derrube a PEC 50, mas eles também podem tentar, Bia, o regime de recuperação fiscal, que é o que o governador do Estado está anunciando aos quatro cantos, que vai aderir ao regime de recuperação fiscal, que é uma proposta ainda do governo Michel Temer, que suspende a cobrança das dívidas dos Estados por três anos, com provável prorrogação por mais três anos, mas coloca uma série de condições privatização é uma delas, mas não somente. Congelamento do salário do funcionalismo público, o reajuste da contribuição na participação do, do plano de previdenciário do funcionalismo público, não ter concurso público, uma série de condicionantes estão sendo propostas aos estados que, querem, que, que, que vão aderir ao regime de recuperação. E o, e o governador está anunciando que vai é, aderir, só que precisa de tempo. Então. O tempo, ele é importante para que a gente se organize também dentro da Assembleia Legislativa, para evitar que essa casa seja cúmplice e ela corrompa a sua própria história, onde, em um momento, 77 ou 100% dos deputados dessa casa impediram a privatização da CEMIG. É importante a gente trazer aqui também uma discussão sobre a narrativa que está em disputa nesse momento, de discutir quem é, de quem é a eficiência da administração dessas empresas. O histórico das privatizações do setor elétrico mostra que as privatizações, elas tornam as empresas ineficientes. Desde 1995, foram privatizadas 26 empresas do setor elétrico. E o DIESE, Departamento Intersindical de Estudos Estatísticos Socioeconômicos, fez um estudo identificando que, de 1995 a 2015... A tarifa de energia elétrica reajustada no período, ela acumulou em 342%. 751%. A inflação do período foi 342%. A precarização do serviço prestado, ela está explícita nas redes sociais quando a gente viu a privatização recente. Da, Eletrobrá, da Eletropaulo, e os blackouts que aconteceram em São Paulo, sobretudo na região do ABC. Falta de manutenção preventiva na, na rede de alta tensão. A mesma empresa que comprou a Celg em Goiás, ela sofreu uma pressão dos agropecuaristas de Goiás. Não foi sindicalista, foi os agropecuaristas de Goiás chamaram, em 22 de fevereiro de 2019, uma manifestação... Na porta da Enel, a estatal. É italiana ou francesa ela, hein, Jair? Francesa, né? A Enel, uma estatal francesa que está comprando as empresas. Italiana? A Enel é italiana. Que está comprando as estatais brasileiras, os agropecuários foram lá manifestar sobre a indisponibilidade de energia que os agropecuários estavam perdendo seus produtos. Então nós temos muitas provas de que a eficiência com as empresas privadas ela é pior. Muito ao contrário, nós podemos discutir e identificar o debate da eficiência sobre o que o próprio marco regulatório do setor elétrico exige as concessionárias de energia elétrica. O marco regulatório ele cobra que as concessionárias de energia elétrica Paguem todo o seu custo com a arrecadação de tarifa. A Semig só não paga o seu custo todo com a tarifa, como ela tem lucro. E muito lucro. O lucro da Semig, apresentado de 2018, é de 1 bilhão e 700 milhões de reais. Essa empresa é ineficiente? É uma contradição quando. O governo do Estado diz que a venda da CEMIG, ela é necessária para poder superar o déficit do Estado. Companheirada, o governo de Estado, ele tem 50,09% de ações da CEMIG. É ele que manda, o governo tem um poder de decisão. Se ele vender a CEMIG, as ações que, a, que o governo tem para... A arrecadação do dinheiro na venda da SEMIG representa 17%. A SEMIG está sendo precificada aproximadamente 20, 22 bi. Se ela for vender, se o governo vender, ele vai arrecadar 3 bi. Paga quantas folhas, bi do, do funcionalismo público? Uma folha? Duas. Uma folha do funcionalismo público? São dois anos de lucro. Dessa empresa dá mais do que o valor que o governo vai receber. É uma contradição enorme o governo tirar ou é, trocar o seu protagonismo de decisão de uma empresa igual a CEMIG, e o protagonismo de decisão é nós vamos fazer eletrificação rural. As, as instituições filantrópicas, como a Santa Casa. Que não tem lucro e tem muita dificuldade de pagar as contas de energia elétrica, o governo ele tem um protagonismo decisório de subsidiar, de negociar, mas garantir que a Santa Casa continue funcionando garantir energia elétrica para, para essas instituições, o setor privado não vai garantir isso. E aí o governo de Estado trocar esse protagonismo. Desse setor estratégico, que é para garantir aos municípios que negociam novas plantas industriais, e a SEMIC tem que garantir uma, uma demanda de energia, uma carga de energia que atenda a indústria, a empresa privada não vai garantir. Trocar esse protagonismo por 17% de ações, isso é entregar, é entregar. O ouro do Estado para a iniciativa privada. Então há muitas contradições né, na, no que diz respeito às argumentações do governo. Diz que vai fatiar a Semic para gerar concorrência, não gera concorrência. Para gerar concorrência no setor elétrico, você tem que ter uma rede da Semic, uma rede de outra empresa. Onde é que nós vamos colocar tanta rede de distribuição para gerar concorrência? Onde que a concorrência no setor elétrico diminuiu a tarifa de energia? Não existe essa argumentação, ela é falsa, é uma mentira essa argumentação. Né? Então estamos trazendo esses elementos iniciais. Estamos, vamos concluir a fala aqui, dizendo que a luta do sindia eletro e dos trabalhadores da CEMIG, que nós temos mobilizado, elas não em torno somente da defesa da CEMIG. Nós tivemos uma honra grande de estar lá na Petrobras com os companheiros, vimos os companheiros e companheiras da Petrobras lá em um grande ato na semana passada. E é importante lembrar que, na história, a luta já garantiu por diversas vezes que o capital avançasse para cima das estatais. No setor elétrico, na Copasa, nós. Já garantimos através da PEC 50 duas tentativas de privatização na CEMIG. Foi muito bom, foi muito importante, foi muito honroso também estar com os petroleiros nos três dias de greve ano passado, quando nós vimos o Pedro Parente caindo, por conta de um debate que os petroleiros colocaram a fazer dentro das contradições que estavam colocadas na política de preço da Petrobras e a política de privatização da Petrobras. Então, esses exemplos da história. Nos mostram que nós somos capazes. E a gente sabe que essa audiência de hoje e o dia de luta, o dia nacional de luta contra a privatização, ainda não resolve o problema da privatização. Mas é um grande passo. E é uma luta unitária, onde quem falar mal da Petrobras, nós vamos defender a Petrobras, falar mal do Correio, vamos defender, falar mal do SEAS, nós vamos defender, falar mal dos bancos públicos, nós vamos defender, porque é uma luta unitária, entendendo que a cada estatal que a gente. Consegue combater a privatização, nesse jogo da luta de classe, é um a zero para nós. E a gente conclama a população a fazer parte dessa luta, porque os prejudicados não serão somente os trabalhadores, os prejudicados serão toda a população né, que, o, o, que usufrui aí, é, dos produtos gerados aí pelas estatais. Obrigado. Obrigada. Obrigada, Jefinho. Antes de passar a palavra para a Alda, que vai falar pelo Cindy metro, quero primeiro registrar a presença da Associação do Ipseng, que está aqui conosco, também da LPS, que é a Luta pelo Socialismo, que está aqui conosco, e do Partido Socialista do Zâmbia. Falei certinho? Nós estamos... Estão aqui conosco? Prazer, é, um, é uma honra estar aqui com vocês, é, que vocês estejam aqui conosco. Sejam bem-vindos. Eu combinei com a Eliane Brasil que essa cartilha dela, Alda, está muito didática. Então, a cada fala, eu vou fazer um fake e um fato. O primeiro fake com o qual eles trabalham é que a empresa pública é coisa de país atrasado. Quem já não ouviu isso, né? Essa coisa de público é ah, país atrasado. Aí vamos para o fato que está na cartilha. Em 2005, 9% das empresas listadas no ranking Fortune 500 eram estatais. Em 2014, menos de 10 anos depois, passaram a ser 23% de 9% para 23%. O conjunto de empresas públicas nos países da OCDE, entre os quais estão Alemanha, Bélgica, Dinamarca, Suécia, que passam longe da definição de país atrasado, alcançou o valor superior. A 2 trilhões de dólares, empregando mais de 6 milhões de pessoas. Além disso, 10% do produto interno bruto, que é o PIB mundial, é gerado por estatais. E esse mesmo grupo de empresas vale mais de 2 trilhões de reais, dados de 2012. E aí a importância do foco, eu dizia ali para a imprensa, o foco das empresas públicas está voltado para o cidadão. Já o olhar da empresa privada visa basicamente o lucro. Então nós vamos a cada fala um fake e um fato, que essa cartilha é muito boa é muito didática. É, mas antes da Alda é, é, passar a palavra para você, Alda, me permita convidar o nosso secretário geral, secretário geral da CUT Minas, Jairo Nogueira Filho, que também é diretor intermunicipal dos trabalhadores da indústria energética de Minas Gerais. Jairo, seja bem-vindo. Alda, com você a palavra. É, boa noite a todos. É, em nome da BIA, eu agradeço pelo convite, por o sindicato estar tá participando aqui. Mas é um tema muito complicado, se a gente parar para pensar o que, que significa privatizar. Depois da fala do Jefinho até é meio... né? Tudo que ele falou é uma verdade muito séria. Privatizar significa onerar para o trabalhador e para a população. É tornar-se caro aquilo que é um direito do trabalhador, aquilo que faz parte da sobrevida. Eu não estou nem falando da vida, estou falando da sobrevida. E que está previsto na Constituição de 88. É disso que nós estamos falando. Nós estamos falando de lutar contra a privatização, de dar qualidade de vida, de dar segurança. Quando a gente fala em privatizar, a Luísa ela foi muito feliz, a deputada, quando ela transformou o transporte num direito social. E esse direito social não atinge a todos, não. Porque a partir do momento que as pessoas têm que andar a pé para se deslocar de um lugar para o outro, alguma coisa está errado. Eu trabalho no metrô há 30 anos. E há 30 anos eu vejo as pessoas chegando nas estações e pedindo, quando era 1,80: me deixa passar que eu não tenho dinheiro para embarcar. Aí você para e pensa, 1,80? E o que dirá de 2,40 até chegar a 4,25? A quem é isso que interessa? Hoje de manhã nós estivemos às estações, juntamente com o Sindágua, com a CUT e com outros movimentos sociais, fazendo uma panfletagem com o usuário. Nós somos contra esse, esse, esse aumento que teve. Esse aumento é desonesto. Porque a CBTU esperou 13 anos para fazer esse aumento. Por que, que ela não fez esse aumento aí gradativamente e trouxe a expansão do metrô que o pessoal do barreiro espera há 30 anos aí? E quando eu entrei na empresa, a expansão do barreiro já estava certa, já era certa. Por que, que não foi feito? A quem interessou a não. Expansão do, do metrô no barreiro. A quem, não, a quem interessa esse não investimento no metrô? E eu acho, e agora se fala em privatizar o metrô, principalmente a STU-BH, porque dentro da CBTU é a unidade redonda, né? é a unidade que dá mais certo. Então, e o mais triste disso tudo é saber que esse aumento de 4,25 que chega em março, não vai ser revertido em obras não vai ser revertido em melhorias, porque, talvez vocês não saibam, o dinheiro vai para um cofre único. E esse cofre único faz a divisão lá, bel prazer. Então, se esse dinheiro não fosse ficar aqui e a gente falasse assim, pô, vai ter melhoria nas escadas rolantes, nos elevadores, né? vai ter um acesso melhor para o usuário, nós vamos ter expansão, finalmente, o ramal barreiro. A gente não está pedindo muito não, viu, gente? Os metroviários e o sindicato estão pedindo muito não. A gente só quer a expansão do ramal barreiro. Há mais de 30 anos que o pessoal espera, e o sindicato também, em conjunto com eles, espera essa expansão. Não podemos privatizar nada. Seja água, seja correio, seja energia, seja Petrobras, seja saúde, não se pode privatizar nós. E nós temos que estar unidos nisso. Nós temos que ser contra a privatização, seja de qualquer setor. Porque todo setor encavala com outro e forma uma corrente. E é essa corrente que a gente tem que defender, que é o bem da população, que é o bem para os trabalhadores. Não adianta a gente brigar entre nós e dizer: "Ah, a Petrobras vai ser privatizada, a água vai ser privatizada". O problema é desse não. Nós somos um conjunto e é esse conjunto que tem que estar unido. Porque nada disso é mercadoria. A gente tem que entender que nada do que é público é mercadoria. Tudo é necessário para a nossa população, tudo é necessário para o trabalhador. E nós, dos sindicatos metroviários, estamos nessa luta. E chamo vocês também para estar com a gente nessa luta quanto ao aumento das tarifas. Esse aumento foi exorbitante, foram 136% vai chegar. O que aumentou nesse país, nesse valor? Nada. Ou tudo. Mas uma coisa é certa: o metrô melhorou. A gente tem que lutar pela expansão do metrô, pelo investimento no metrô, para que os políticos apoiem a expansão do metrô, porque o, motor é o, o metrô é o principal transporte é o principal meio de transporte. É ele que leva e carrega muita gente. Se a gente quer desafogar a cidade, temos que investir no metrô. Ele é o principal modal de transporte. Não adianta me falar aqui que ah, o vagabusa, esse negócio, da, da, o móvel resolve. Não, não resolve. O que resolve é o metrô. Não polui. E tem que ser público. E tem que ter uma tarifa que inclui e que não exclui. Nós já estamos perdendo usuários quando a tarifa passou para 2,40. No domingo a gente fez uma contagem e já viu que a gente já perdeu. E vai perder mais. Porque quem é que utiliza o metrô. É o pessoal que mora geralmente na, na faixa lindeira. Geralmente é o pessoal mais pobre, mais carente, é o pessoal que chega e pede para embarcar de graça. E é isso que nós temos que estar unidos. E essa audiência, ela tem esse papel, qual o papel? De fazer que nós trabalhadores e nosso sindicato, juntamente com os políticos, defenda a não privatização de nenhum setor. Enquanto nós estivermos unidos, a gente consegue muita coisa. A gente consegue impedir muita coisa. A gente consegue esse desgoverno que se chama Bolsonaro. A gente consegue o um desgoverno que se chama Zema. Mas, para isso, os trabalhadores e sindicatos têm que estar unidos. E não em competição um com o outro. Porque não queremos privatizar. Não precisamos da privatização. Precisamos, sim. De investimento em educação, saúde, transporte, energia, água, Petrobras. É isso que nós precisamos e é isso que nós queremos. E para isso os metroviários chama a todos vocês. Vamos lutar junto nessa luta contra o aumento das passagens. Estamos na Praça da Estação hoje fazendo uma, uma panfletagem dizendo à população vamos fazer uma audiência, tentar uma audiência pública em Brasília, a intenção dos metroviários é levar dois ônibus para lá, lotar lá o um plenário onde vai ser a audiência, a Bia vai tentar fazer uma uma audiência pública sobre as tarifas, porque apesar do metrô ser federal, ele atinge tudo e eu acho que é muito importante a gente estar nessa luta e junto com todos os trabalhadores. Muito obrigado. Lembrando só, transporte não é mercadoria. Muito bem, muito obrigada, Alda. Nós queremos convidar o deputado federal, Rogério Correia, a compor a mesa aqui conosco. Venha para cá, Rogério. Seja bem-vindo, Rogério. Quem diria que um dia eu falaria isso, né? Seja bem-vindo, Rogério Correia, Assembleia Legislativa. É, nós vamos ouvir o Robson agora, que é. Dos Correios, né? Representando a categoria, mas antes, outro fake e outro fato. Essa cartilha é ótima, gente. O fake. Empresas públicas distorcem a concorrência, atrapalham as empresas privadas e reduzem as opções dos consumidores. Quem que não ouviu isso, né? Quem que está nos assistindo pela TV Assembleia, que nunca ouviu essa esse fake. Vamos ao fato? Em muitos setores há monopólio de grupos privados que reduzem opções de consumidores. Nos Estados Unidos, por exemplo, 75% da população não podem escolher seu provedor de acesso à internet, porque as empresas privadas restringem esse direito de escolha. O Google controla 90% das buscas online. O Facebook, 80% das redes sociais, enquanto Boeing e Airbus controlam a produção de grandes aviões de passageiros no mundo. Limitações também ocorrem nos setores de bebidas companhias aéreas, bancos, pesticidas e sementes de milho. Caso muito grave de distorção está no setor de alimento. Somente dez multinacionais privadas controlam o mercado de alimentos no mundo. Portanto, essas empresas têm capacidade de determinar como a comida é repartida no mundo e de criar ações para aliviar a fome. Existe até uma campanha por trás das marcas para levantar o debate sobre os problemas causados por esse tipo de oligopólio. Gostando dessa coisa de fake fato. Vamos ouvir o Robson. E depois a gente vai para outro fake, outro fato, fato, Robson. Porque a tarefa nossa, eu dizia para a Eliana Brasil, é exatamente a gente traduzir o que, que que é para a vida concreta das pessoas essa nossa luta. Né? Por que, que a defesa contra a privatização do metrô é importante para cada pessoa que não é um militante, que não é um associado ao sindicato, que não já está nessa luta, porque é isso que nós precisamos, né? Expandir para estas pessoas. Então, a importância estratégica desse debate que nós estamos fazendo. Então, agora é com você. É. Boa tarde, a todos os trabalhadores, trabalhadoras que estão aqui. Sauda a mesa em nome da Beatriz. E esse é um desafio, né, Bia? Esse é o nosso desafio, explicar para a população por que tudo tem que ser público e não privado. Né? No caso dos Correios e das demais estatais, uma coisa importante da gente entender que a gente fala muito para, para os sindicalistas mesmo, né? para os trabalhadores e aqui como é um espaço que é um espaço importante para a gente debater com a população a gente tem que tentar explicar nos detalhes o que que uma privatização prejudica o povo brasileiro acho que esse é o o desafio principal nosso e dizer primeiro que as privatizações elas são uma exigência do capital internacional né todos os ataques que a gente está sofrendo diz respeito à queda da taxa de lucro, de lucros dos grandes capitalistas. E aí, quando a taxa de lucros deles cai, eles atacam direitos dos trabalhadores através das reformas, né? Reforma trabalhista, reforma da previdência, que não é só no Brasil. Em vários países do mundo, os ataques estão sendo desferidos. E a privatização, ela vem nesse debate. Por quê? Porque é a entrega do patrimônio público do povo brasileiro nas mãos de uma entidade internacional. No caso dos Correios, por exemplo, os maiores Correios, empresas de Correios do mundo privadas, que têm a FedEx e a DHL como seus representantes principais, eles estão loucos para comprar o Correio Brasileiro. Existe. Primeiro que o correio dá muito lucro, assim como todas as empresas que já falaram aqui vão falar, dá muito lucro, apesar de esse não ser o fundamento principal dos correios. Correios ele foi criado para prestar um serviço para a população, né? E aí dizer o que é que muda para o povo brasileiro se o correio for privatizado? Primeiro, o aumento das tarifas. Para você ver isso, basta você fazer uma compra pela internet e colocar na pesquisa lá, se você quer que seja entregue pelo Correio Brasileiro, pela FedEx, pela DHL ou outra empresa. Você vai ver que o preço do Correio é pelo menos quatro vezes menor que o próximo preço. Então, isso é um fato que a população brasileira ela não pode perder. Outra coisa, o Correio ele, ele é responsável por vários programas sociais no país. Um deles que diz respeito aos professores, né, Bia? e aos alunos, é a distribuição do livro didático. O ano letivo ele só começa ao mesmo tempo em todos os lugares porque o correio com a sua logística que abrange aí todos os municípios do país, os 5.570 municípios, ele entrega o livro didático nas escolas. E isso é programa social. Então, se uma empresa privada domina a, a, a logística da empresa de Correios, acabou esse programa social. E aí a gente vai ter que pagar para que os livros sejam entregues. Outra coisa. Coleta e distribuição de donativos. Suponha que tenha um desastre ambiental lá no Rio Grande do Sul. O Correio ele é capaz de recolher donativos em todas as cidades do país e enviar para o Rio Grande do Sul em um único dia. Nenhuma empresa tem essa capacidade de organização logística que o Correio tem. E tudo isso é projeto social. Se você quiser doar, por exemplo, um do... fazer uma doação, um donativo para algum lugar que teve um desastre, você não paga. Você entrega no Correio e o Correio leva para você. Outra coisa: programa de aleitamento materno, que é fundamental, principalmente nas comunidades do Nordeste. O Correio ele dirige todo esse processo. Outra coisa. O, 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 isso muita gente, inclusive, não sabe. O, o transporte para transplante de órgãos. Veja, você tem uma situação rara aqui em Belo Horizonte e tem, por exemplo, um sangue de um doador que só tem lá no Ceará. A pessoa pode doar lá e o correio traz para ser, ser entregue aqui. Isso é tudo é programa social. Outra coisa, cadastramento e recadastramento de diversos programas sociais, pagamento de aposentadorias. Em muitos lugares não tem o banco, né, Eliana? Não tem o banco. Aí o correio ele faz o papel de banco naquela cidade pequena e as pessoas daquela cidade podem receber sua aposentadoria. Se o correio for privatizado, tudo isso acaba. Porque tudo isso é projeto social. E nenhuma empresa privada vai querer fazer é, trabalho social com a população. Mais uma coisa que eu queria falar aqui sobre o Correio, que é o seguinte: o Correio ele é responsável também, junto com a energia, petróleo e, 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 e demais e demais riquezas naturais e demais estatais. Ele é responsável pela soberania nacional do país. O Correio, ele foi responsável pela distribuição e pela organização geopolítica do país. O, uma empresa com essa capilaridade nas mãos de um organismo internacional ele se apodera de todo o sistema da soberania e de toda a inteligência do país, que passa por dentro dos Correios. Quem não sabe aqui que a BIM sempre funcionou dentro dos Correios? Então, além disso, o transporte de todo o material jurídico, de todos os tribunais, que passa pelo Correio. Se uma empresa privada tomar conta disso. É, é mais ou menos você é entregar todo o segredo nacional nas mãos da iniciativa privada. E aí, uma coisa importante é o seguinte: o correio ele não foi criado para dar lucro. Então essa não é uma desculpa para se privatizar os correios. O correio ele foi criado a partir do decreto lei 509 de 20 de março de 1969, quando passou de Departamento de Correios para ECT, Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos. De lá, começou a privatização do correio. Por quê? Porque de lá, começou todas as transformações que vieram prejudicando a população. Como? Terceirização de atividade, meio e agora fim, que prejudica a, a organização dos trabalhos. A. No começo da década de 90, a entrega das agências para as agências de franquia, as agências convencionais do correio passaram a ser distribuídas entre a iniciativa privada, criando as agências de franquia, que ficam, que trabalham com o dinheiro que ela recebe dentro das agências 23 dias e depois só repassa 80% do valor principal para os correios é mais ou menos uma corrupção legalizada. Então tudo isso a população não sabe. E aí você vem com o sucateamento da empresa, com todo o sistema de transporte, as linhas de transporte, todos do correio vem sendo sucateada. E uma outra coisa que é importante a gente falar e desmentir como negócio do do fakes e fatos, né? É o seguinte, Dizer que o Correio detém o monopólio e por isso só ele pode entregar as coisas. É uma mentira. O Correio só detém o monopólio das cartas. As encomendas, que é onde passa todo o lucro de todas as empresas, é a livre concorrência. A DHL atua aqui, a FedEx atua aqui. Quem já não recebeu um SEDEX, por exemplo? com uma marquinha da FedEx lá. Porque aonde eles não podem entregar, eles postam no correio e o correio entrega lá. E aí você acha que eles vão querer entregar no Amazonas? No Amapá? No Nordeste? De jeito nenhum. Eles vão querer pegar as 500 principais cidades industrializadas no país e depois o restante vai ficar tudo na mão da União. Que aí de verdade vai gastar dinheiro com os Correios. Porque hoje é outra falácia que o presidente já anunciou aí que vai privatizar os Correios e vai privatizar porque o Correio dá prejuízo para a União. Uma mentira. O Correio nunca deu um centavo de prejuízo para a União. O Correio sempre foi superavitário. Inclusive, em períodos passados, o Correio chegou a repassar 4 bilhões de reais para a União. O Correio sempre repassou dividendos para a União. E outra conversa que eles colocam para fomentar a privatização do Correio é sobre o fundo de pensão dos trabalhadores. Fundo de pensão, ele é bom para a gente refletir, porque o fundo de pensão dos Correios, que é o Postales, ele é um fundo de pensão privado. É uma Previdência privada. E aí traz o debate de por que a gente não pode privatizar a Previdência. Por quê? Todas as previdências privadas que hoje estão aqui no país estão com problema. O fundo de pensão dos Correios teve um rombo imenso. Está quase chegando aos 10 bilhões de reais. E tudo isso quem paga? Os participantes, os trabalhadores. O governo não tem que desembolsar absolutamente nada nisso. Então isso é uma outra coisa importante da gente falar, porque vão falar que é por causa disso que estão privatizando o correio, mas isso não é o principal. Agora, trazer mais três fatos aqui e depois eu vou fazer um encaminhamento aqui para que a gente possa travar de verdade uma luta contra essa destruição do patrimônio público que está sendo feita através das privatizações. Uma coisa, o povo não é a favor da privatização das estatais. Isso é fato. Tem várias pesquisas que apontam isso. Então, essa conversa de falar assim, ah, o povo está querendo a privatização, mentira. Quem quer a privatização é o governo federal que quer entregar as nossas empresas públicas nas mãos dos capitalistas internacionais. Esse é o fato. O povo não é a favor das privatizações. Outra coisa, o sistema de correio hoje, que aqui eu falo para toda a população, às vezes a população não recebe as cartas no devido prazo, e aí fala assim: ah, a culpa é do carteiro que não entrega as cartas. Não é. Alteraram a legislação, alteraram a legislação e criaram, dentro dos Correios, o DDA, que chama Distribuição Domiciliária Alternada. Que impede o trabalhador de ir todos os dias nas casas das pessoas. Então é por isso que as correspondências estão chegando atrasadas do povo e o povo acha que a culpa é dos trabalhadores. Não é. Foi alterada a legislação já no governo Temer que as pessoas não recebem correspondência todos os dias em casa. Isso já é para isso sucateando, para poder. Fazer esse modelo de privatização predatório entregar o nosso patrimônio ao povo brasileiro. E aí, para fechar, eu queria falar com todos os nossos companheiros que estão aqui na mesa, os trabalhadores, a população, que é importante que a gente faça um debate em todos os lugares para poder fomentar uma discussão contra as privatizações. Porque a privatização ela é prejudicial para o povo brasileiro. Privatização ela quer dizer demissão de milhares de trabalhadores e quer dizer a, o, a precarização do serviço para a população. Então nós não podemos deixar, porque esse correio hoje ele não é uma obrigação, ele não é um favor. Ele é uma obrigação constitucional que o governo tem que fazer hoje com toda a população. Então, é uma obrigação do, do governo manter agências de correios e distribuição de correios em todos os entes federais, federados da nação. Então, nós não podemos abrir mão de receber as nossas correspondências, nós não podemos abrir mão, porque a privatização, além de dizer, além de fomentar as demissões ela também fomenta morte mutilação de diversos trabalhadores como a gente já viu no caso da CEMIG, que o Jefinho já falou isso várias vezes que com a precarização do serviço trabalhadores estão acidentados todos os meses a cada 45 dias que tem um acidente fatal né com a precarização e o caso da e vale, o caso da Vale que não é do Rio Doce mais foi privatizado foi entregue e aí, causou essas centenas de mortes que a gente está vendo. Então, privatização é isso. Privatização é morte, é mutilação. Quero saudar todo mundo aqui, agradecer a oportunidade, viu, Bia? Quando chamar a gente, quando quiser chamar, pode chamar, que nós vamos vir fazer esse debate, porque a população precisa saber. E, além disso, construir entre as organizações aqui uma unidade, mas não de campanha salarial. Porque a gente tem que. Deixar um pouco de lado essa questão da campanha salarial e fazer uma pauta mínima para a gente unificar a luta. Porque se o Correio for sozinho brigar, o governo vai atropelar. Se o bancário for sozinho brigar, o governo vai atropelar. Então nós precisamos de unificar todas as nossas categorias. As estatais e as não estatais, as centrais, para a gente travar uma luta de verdade e construir uma greve geral. Porque só com a greve geral a gente vai impedir as privatizações e barrar os ataques aos direitos dos trabalhadores. Muito obrigado. Obrigada, Robson. Registrar a presença. Registrar a presença agradecer do de Sul e da Federação Mineira dos Urbanitários, também registrar a presença do nosso parceiro deputado estadual Professor Cleiton, que acabou de chegar, e está aqui conosco, seja muito bem-vindo, é, porque nós travaremos uma luta fundamental aqui nessa casa também, né, Professor, em relação ao ajuste que o governador quer trazer a esta casa. O Cleiton, eu recebi da, dos sindicatos bancários uma cartilha é, que ela é assim fake e fato. Eu estou gostando. E aí a cada pessoa que fala, eu estou falando um fake e um fato. Então o fake de agora é empresas públicas não dão lucro. Quem não ouviu isso, né? Empresa pública não dá lucro. Quem está nos assistindo aí pela TV Assembleia, quantas vezes você ouviu isso? Aí vamos ao fato. Embora o objetivo de gerar lucro não seja central, as empresas públicas podem ser bem lucrativas. Só no Brasil, segundo o levantamento do DIES, as maiores estatais federais tiveram entre 2002 e 2016 lucro líquido de 806 bilhões de reais. Neste mesmo período, distribuíram. 285 bilhões de dividendos para o governo federal, resultado que é revertido em investimento para o país. Entre os exemplos estão os bancos públicos que nos últimos anos tiveram lucros expressivos e que são os maiores financiadores de habitação popular, crédito agrícola, saneamento e infraestrutura. Então, a gente está aqui no fake e no fato. Para debater a questão das privatizações. Eu vou passar agora para Letícia Oliveira, que é do Movimento dos Atingidos por Barragens. Boa noite a todos e todas. Agradecer aqui, cumprimentar a mesa e agradecer também a oportunidade de estar aqui construindo essa luta importante né, e um debate central hoje para a sociedade brasileira, né, que é o debate da privatização. E a privatização é muito perversa, porque no processo de privatização tudo se torna mercadoria o serviço né fica sob o controle das regras do mercado e de um mercado internacional né fica sob o controle de outros países né de empresas de outros países então nós perdemos nossa soberania nosso poder de decidir sobre como que nós queremos né o Brasil e como que nós queremos os serviços é, para a população brasileira nós perdemos então o controle da soberania, perdemos o controle dos nossos serviços para a população. Perdemos o controle dos nossos bens naturais, né, que também é um objetivo da privatização: né, é que as empresas de outros países, as grandes empresas transnacionais, consigam controlar a nossa água, a nossa terra, o nosso petróleo, os nossos diversos tipos de minério. Né, então, também esse é um dos objetivos. Nós perdemos o controle do recurso que é advindo né, das empresas estatais para poder ser reinvestido para a população, que os companheiros já falaram também anteriormente. E perdemos o controle do processo de trabalho e do processo de produção, que o mercado é a regra, né? Não a necessidade do povo. Então, nesse processo de produção, nesse processo de trabalho, a necessidade do povo deixa de ser a regra e passa a ser o mercado e passa a ser o lucro central. E aí aparecem as mortes, aparecem os acidentes de trabalho e aparece também os rompimentos das barragens e os crimes, né, que as grandes empresas vêm cometendo já há muito tempo no Brasil e se agravando, né? Então, nessa perspectiva de que o lucro é o central e não a vida, nós não podemos deixar falar da Vale, né? que hoje faz 22 anos que foi entregue, né? foi privatizada, mas foi entregue. As empresas, né? É, foi entregue à empresa em si, a Vale, a tecnologia que a Vale detinha e as jazidas também, né? Toda a logística que a Vale tinha foi entregue por muito pouco, né? O companheiro já disse, 3 bilhões. E só no quarto trimestre de 2018, a Vale lucrou 14 bilhões de reais. Então, só para a gente ter uma ideia de que como que não foi privatizado, né? Não foi vendido, foi entregue de fato a Vale, né? Para a iniciativa privada. Depois, então, disso, em 2012, a Vale ganhou o prêmio de pior empresa do mundo, né, então, também um prêmio mundial aí. A Vale já vem cometendo outros crimes, né, desde essa época também, por isso já ganhou o prêmio em 2012. E agora, nos últimos três, ontem fez três anos e meio do rompimento da barragem em Mariana, né, e três meses do crime de Brumadinho, dois crimes aí mais recentes que a Vale cometeu e onde a maioria dos mortos foram trabalhadores, tanto em Mariana quanto em Brumadinho, a maioria das pessoas que morreram eram trabalhadores das empresas. Isso mostra também que não há nenhum compromisso né, com a vida dos trabalhadores e das comunidades que estão ali abaixo né, da da área da mineração. A Vale também deve muito para o povo brasileiro, né? Em impostos, na não, não, o não imposto pago através da Lei Candir. Só a, ref, só a Previdência, a Vale, é uma das que mais deve, né? Mais de 200 milhões de reais. A Samarco, que é a responsável pelo rompimento da barragem Mariana, pelo crime né? da Samarco, ela deve. 1.1 bilhões de reais em impostos para a Receita Federal, é uma das maiores devedoras da Receita Federal, né, essa Marco então isso para a gente ter uma ideia né no BNDES, a Vale é a quarta que a quarta empresa que mais pega pegou recurso do BNDS nos últimos 14 anos então isso mostra que elas que o mercado quer a privatização o capital quer a privatização mas o Estado serve para injetar dinheiro né nas grandes empresas então para isso o Estado serve né para repassar o dinheiro público que é do povo que era para ser revertido em ações sociais em ações de políticas públicas para o povo para as grandes empresas continuarem mantendo seus lucros altos. Né? E aí também já foi comentado pelos companheiros né, que os serviços ficam mais caros, a qualidade piora, né, quando se há privatização, o Jefim colocou bem aí a questão da conta de luz, né, que aumenta né, muito nos últimos anos com a privatização do setor elétrico em diversos locais, em diversos estados do Brasil na década de 90. E é, também. Como fica a vida da população atingida por barragem, né, quando há privatização das empresas aí, e quando as empresas são privadas, né, consultoras das hidrelétricas, consultoras dos açudes e também as empresas de mineração com as barragens de rejeito, que nós temos experiência que quando as empresas são privadas, né? ou são privatizadas, o processo de negociação com os atingidos muda completamente. Então, a empresa não reconhece a pauta de reivindicações dos atingidos, não tem diálogo com essas empresas. Né? Elas não topam dialogar com os atingidos, negociar, sentar numa mesa de negociação. Ela diz que não é responsabilidade delas resolver o problema das casas, resolver o problema da terra que é perdida com a construção das barragens ou com o rompimento. Então, ela não paga os atingidos e não reconhece né, como atingidos, de fato, a população. E, quando os atingidos se organizam para fazer as suas reivindicações. O que a empresa, as empresas privadas agem muito bem é com a cooptação e a criminalização. Né? Isso a Vale também faz muito bem. Né? A cooptação das lideranças, a cooptação dos atingidos. E quando os atingidos não se rendem à cooptação, esses são criminalizados. Né? Então, essa também é uma prática recorrente das empresas que são privatizadas. Quando as empresas são estatais, e essa foi uma grande mudança que os atingidos sentiram com, a privatização, com as privatizações do setor elétrico. Na década de 90, é que quando as empresas são estatais, há um processo de diálogo, pelo menos, né, de negociação das pautas e algumas possibilidades de construção de planos de desenvolvimento da região. Né, que a empresa, então, reconhece que há um problema, que a barragem cria um problema na região. E se coloca na discussão de como é, desenvolver aquela região a partir dos problemas trazidos pela barragem, como compensar os problemas com o desenvolvimento da região. Né? É possível chegar nesses acordos? É possível chegar nessas pautas de reivindicação? Então isso também é uma prática que muda, né? A privatização também muda porque o interesse não é as pessoas que estão ali, né? Deixa de se tornar. Então é muito importante a gente dizer isso, né? Que a promessa do Estado é de ter mais dinheiro, né? Quando se privatiza, mas o que nós vemos é que é uma mentira, né? o dinheiro que, que, que da venda é muito baixo, como o Jefinho trouxe, e o dinheiro, de fato, vai para outras empresas que nem brasileiras são, né? não fica para o povo brasileiro. Isso é uma discussão do papel do Estado, né? a privatização, nós temos que discutir qual é o papel do Estado. Né? Nós estamos compreendendo que o papel do Estado é um, né? Para as grandes empresas, para o, governador, para o governo estadual, para o governo federal. O papel do Estado é outro, né? é salvá-los, é manter o lucro, né? não é abastecer a população, não é prestar serviço para a população. Isso eu acho que é uma grande discussão de se fazer com a população também, porque a população, às vezes, tem dúvidas né, de qual é o papel do Estado, de que que, por que, que o Estado tem que ter uma empresa pública, né? por que, que o Estado tem que gerir uma empresa, o que, que isso significa para a população. Né? E ficar claro que quem paga a privatização é o povo, né? são os trabalhadores e a, e a população em geral, que aumenta as tarifas, né? tem que conviver com os crimes, com os acidentes de trabalho, com os crimes das empresas, não recebem né, o que é causado de, pelos crimes, aí, pelos rompimentos e pela construção das barragens, não são reconhecidos. Os investimentos param de acontecer né, nas políticas públicas. As empresas usam o dinheiro público, elas não vão deixar de usar o dinheiro público para... Sobreviver e para ter lucro. Né? O dinheiro público vai continuar sendo usado, só que sem o Estado conseguir controlar né, o processo produtivo e o processo de distribuição de renda das empresas. Né? Então, isso é muito importante. E também é importante que a gente siga né, construindo a unidade é uma bela unidade aí no dia de hoje, né, que nós estamos construindo, enfrentando essa pauta e vai ser necessário que a gente continue construindo ela entre o movimento sindical, os movimentos sociais, para a gente conseguir derrotar esse projeto que está colocado para o Brasil. Nós vamos precisar estar muito unidos e fortes. Muito obrigada. Obrigada, Letícia. Nós vamos agora ouvir o nosso colega zé Maria, José Maria dos Santos. Que é presidente do Sindágua, nosso querido Sindágua. Mas você me permite, Zé, antes mais um outro fake, outro fato? Obrigada. É, fake. A venda das empresas públicas resolverá a crise da dívida pública. Essa está atual, né? não é? Então, vender as, as empresas públicas vai resolver a crise da dívida pública. Mas qual é o fato? As privatizações dos anos 90 valem. Letícia acabou de fazer um histórico importantíssimo. Bratel, Banespa, dentre outras, não solucionaram os problemas do Estado. Entre 1995 e 2003, a dívida líquida do setor público passou de 28% para 52% do produto interno bruto. Ou seja, as estatais passaram para as mãos de grandes corporações privadas e o valor obtido com a venda não solucionou a dívida. A Vale, que foi privatizada em 1997, protagonizou os crimes que a Letícia já nos lembrou tanto em Mariana como em Brumadinho, uma irresponsabilidade que vitimou Centenas de pessoas diretamente e milhares indiretamente, né? porque o crime ele é continuado, as pessoas continuam com as consequências do rompimento das duas barragens. Vamos continuar então ouvindo o Zé Maria, que é presidente do Sindágua, trazendo aí a sua contribuição. Zé Maria, eu dizia aqui no início dos trabalhos que nosso mandato apresentou. É a proposta da constituição de várias frentes parlamentares. Entre elas, tem uma frente em defesa da CEMIG, da COPASA e da nossa, GASMIG. Então, nossa. é uma frente, nós teremos aqui no Parlamento deputados e deputadas que farão essa resistência em defesa das nossas estatais. Então, com você a palavra. Antes mesmo de cumprimentar a mesa, depois da de notícia dessa, Beatriz, eu fico muito feliz e até me tranquilizo um pouco, que eu estou muito ansioso. Que só ataca em cima das empresas estatais, estatais, e a gente, até então, enquanto sindicatos, enquanto trabalhadores, ainda não tínhamos organizado essa frente, porque o que, vem, que temos que enfrentar aí é uma coisa, a gente sabe, organizada do capital e de governadores entreguistas, e que nós não podemos abrir mão. Parabéns mais uma vez, Beatriz, você é uma guerreira. Cumprimento a mesa na, na pessoa da Beatriz Cerqueira, do companheiro Betão também aí. Companheiro de luta, muitas vezes parabéns aí pelo mandato, muito mais que merecido, né, Bertão? Devia ter mais tempo, mas estava lá na vereança de vez de Fora. O companheiro Cleiton, né, que está aqui com a gente, e o Rogério correia que é o, eterno, é o eterno sindicalista, e está com a gente em todas as lutas nessa questão toda. é O momento que nós estamos passando no país, ele, e também talvez até no mundo, reflete a, a classe trabalhadora, um momento muito sério. Hoje, quando você fala que você trabalha no estatal, quase que as pessoas agride a pessoa só de olhar. Né? Hoje, se se tornou é, funcionário de empresa estatal, ou funcionário público, uma pessoa é, indesejável que, e as pessoas esquecem o que está por trás daqueles companheiros que, através da infraestrutura, através de seus esforços, juntamente com toda a população, têm construído um Brasil e modificado este país no que temos hoje aqui, e é muito importante. Eu gosto sempre de fazer uma reflexão tranquila com os companheiros. Primeiramente, o seguinte: a primeira estatal que foi vendida foi a, a Telemig. Muitos companheiros jovens nem sabem que ela tinha uma Telemig que era de telecomunicações. Né? E aí, companheirada, hoje todo mundo tem um celular, mas só recebe. Ninguém muitas vezes tem dinheiro nem para pôr crédito. Por que isso? Que, se fosse um estatal, no mínimo a gente daria um limite de crédito para a sociedade, para as pessoas mais pobres, porque comunicar, falar e ouvir as pessoas é uma necessidade da população, até mesmo uma emergência, se precisar chamar uma ambulância, precisar de chamar é, uma, uma, qualquer uma, uma, um serviço de apoio. E as pessoas hoje, infelizmente, na condição que nós estamos vivendo neste país, não tem tido essas condições de poder ligar. Tem que estar pedindo uma pessoa emprestada, empresta o seu telefone, essa questão toda. E aí nós temos também uma segunda estatal nossa, muito importante, que presta um excelente serviço para a gente, que é a CEMIG. É a próxima que eles miraram todos os ataques, é, vendendo parte das ações. E, e agora, claro, não tem mais quem vender. E aí, que, para quem agora o governo, não só o governo federal, como o governo estadual? É o saneamento. Nós temos que vender o saneamento, né? esquecendo da importância que é o saneamento para a população, de saúde pública, do serviço prestado para toda a população. E para conseguir isso, eles procuram edemonizar as empresas. Né? A gente vê o tempo todo nos jornais é, questionando a prestação de serviço, falando mal dos serviços que são feitos nessa questão toda. Mas a gente sabe que por isso essa audiência pública, por, ente, por isso essas frentes, que a gente vai ter que desmascarar esse ataque que a mídia, que os empresários tentam fazer para adquirir esse serviço a preço é, abaixo do mercado, para depois cobrar da população valores caríssimos nessa questão toda. E agora virou a questão de moda, é falar de commodities. Né? Vamos transformar a água em commodities? Você sabe o que é commodities? Commodities é a água agora vai ser um preço de mercado. Não independe se você tem aqui é, o que nós chamamos a caixa d'água que é minas gerais de minas gerais que para isso não interessa interessa qual o preço da commodity de água na bolsa de nova york e isso é importantíssimo a sociedade tomar conhecimento dessa questão do que risco que nós estamos passando quando você cria uma, uma, um bem público em commodities e eu aconteceu um fato muito recente que as pessoas vão lembrar é, agora há mais ou menos 15 dias Deu na mídia aí que os caminhoneiros iriam parar. Aí o secretário ônibus ligou para o comandante Bolsonaro e o capitão falou assim: Não, ninguém vai dar aumento, não. Semana que vem eu vou conversar com o ministro da Economia. Chegando lá, o ministro da Economia falou: Não, aqui quem manda é o mercado, você fica na sua. Aí ele falou: Então vou dar um cartãozinho de óleo diesel para os caminhoneiros. É assim que as coisas vão acontecer. Se a gente não tiver, Organização, para poder fazer esses enfrentamentos contra essa onda de privatização, que ela visa simplesmente o lucro de alguns e não o bem-estar da população, e nós podemos falar com muita característica, nós mexemos com um produto que é um produto que toda a população necessita dele e necessita como bem público, jamais como bem privado. É a questão da nossa água. Como a Beatriz falou assim, eu gostaria que vocês falassem a importância do serviço que vocês prestam. Eu pergunto se alguma pessoa aqui ficou uma noite sem tomar banho e foi dormir e se conseguiu dormir, né? Então a gente tem necessidade da água para a questão de higiene e mais ainda para matarmos a sede. E aí eu falo com muita propriedade e até dizer para os senhores um fato que sempre me comove. Em 2010 eu tive a oportunidade de candidatar a deputado estadual e com a minha companheira que está até ali presente é, a gente foi fazer um, um trabalho no Jequitinhonha para pedir voto. Pedir voto no Jequitinhonha. E aí a gente entrou no lugar, andamos no carro, num Unozinho que eu tinha para fazer a campanha no estado de Minas Gerais, tudo. Nós andamos, pegamos o asfalto, acabou o asfalto. Depois do asfalto, nós pegamos a estrada de terra. Depois pegamos um, um, uma manga de boia, aquele negócio todo. Chegamos num lugar onde tinha só pedreira. Eu falei: Pô, esse cara está pensando que, de, que deputado tem dinheiro. Né? Quando você fala que é deputado, não um já chama de ser deputado. Vamos matar aqui, nem urubu vai me encontrar. Quando eu chego lá na cidade no município ou deputado aqui é, é, é o meu meu lugarejo o pessoal canta, o moço cantava que até hoje eu ouço o som da voz dele quando eu cheguei lá ele estava acendendo uma luz do luz para todos e na to lâmpada aqui ó acendendo a lâmpada nessa condição e a água também não é diferente nós temos vários relatos companheiro o mais recente é um companheiro estava na minha sala lá ele foi lá e me, é, recebeu uma participação que eu dou para um asilo, e nisso eu estava falando que tem um colega meu que é de, de, de Salinas. Ele pegou e falou assim, oh, mas eu, o, o meu pai é lá de Ferreiros, pertinho de Salinas, 40 quilômetros de Salinas, né, Eduardo? Aí ele falou assim, olha, e quando a água chegou lá através daquela subsidiária da Copasa a Copanó, a qualidade de vida nossa melhorou. Nós estamos tendo mais condições de poder é, usufruir. E isso faz com que as pessoas não precisam vir para uma cidade disputar um espaço que muitas vezes não dá nenhuma condição para essas pessoas. Então os serviços públicos são estruturantes. O serviço público não foi feito para dar lucro. O serviço público foi feito para atender a população numa condição digna de vida. Porque nós estamos vivendo num país que nós sabemos muito bem que até mesmo para pagar as condições, as pessoas não vão tendo para pagar a questão de uma conta, qualquer que seja ela nesse sentido. Então essa audiência, ela chega num momento oportuno, muito oportuno. Beatriz, você pensa bem, que a gente já tem relato que algumas é, cidades mais avançadas estão estatizando ou municipalizando seu serviço público. Paris é um exemplo disso. A Paris que é considerada a maior cidade é, de conhecimento do mundo, de turismo, de tudo mais, a prefeita lá municipalizou um sistema que estava estatizado, né? E aí a gente tem muito, muitos exemplos é, que está acontecendo. Buenos Aires Todo mundo lembra daquela Leonel Desou que quando chegou aqui lá no, no norte, pegar na Amazônia, todo mundo falou agora vai vir para cima, vai acabar com todos lá o pessoal estão tá estatizando. Por que será? Se os países desenvolvidos, as cidades maiores estão estatizando e os governos que estão aí querem privatizar. O que está por trás disso? Com certeza que não é prestar um bom serviço e nem fornecer água para todos, para toda a população. Por isso a gente aproveita essa audiência pública para agradecer a presença. E, mais que isso, a luta ela é contínua e tem que ser permanente, porque o ataque ao serviço de água de saneamento não está só no Estado de Minas Gerais. O governo federal, através do seu ex-Temer, fez uma medida provisória, a 844, que ela tirava a concessão dos municípios para passar para o governo federal para poder privatizar o setor de saneamento de água. E aqui eu gostaria de aproveitar para dar um exemplo para os companheiros aqui. A Copasa ela está em 630 municípios e com mais de 11 milhões de pessoas de todo o Estado prestando serviço. E o que é importante, por ser uma empresa pública, ela consegue fazer o subsídio cruzado. O que é subsídio cruzado? A água de Belo Horizonte, pelos investimentos já foram amortizados, muitas vezes vem até por gravidade aqui de Nova Lima, poderia ter um preço menor. Por que não tem? Porque a gente leva recursos para investir nos grotões de Minas Gerais, aonde tem um irmão que é mineiro e que precisa também desse benefício. Eu pergunto se o privado iria fazer isso. Jamais. O privado só avisa lucro e só tem interesse no lucro. E essa empresa também ela tem uma responsabilidade social com a Santa Casa. Né? Várias Santa Casas não pagam água porque não têm condições de pagar. É a primeira vez que acabar, é, privatizar uma empresa dessa, a primeira coisa que o cara vai falar é o seguinte, o problema de Santa Casa de Hospitais não é meu, é do governador, do prefeito. Então, a responsabilidade social da água vai muito mais do que simplesmente o que as pessoas ficam tentando vender uma imagem, de privatizar, de pensar no lucro. A água tem um papel social em que todo ser humano, as plantas e os animais... Necessita desse líquido, que jamais podemos abrir a mão. Viva a água e viva a luta! Obrigada, Zé Maria. Vou passar a palavra agora para o deputado estadual, professor Cleiton. Boa noite, deputada Beatriz Cerqueira, deputado Betão, deputado Rogério Correia. Na pessoa do Zé Maria, eu quero cumprimentar todos os que estão aqui. Nessa mesa, a todos vocês que participam dessa audiência pública, a todos aqueles que nos acompanham pelos canais de comunicação aqui da Assembleia Legislativa. É tanta coisa que acontece aqui nessa casa que a gente não dá conta de acompanhar tudo. Eu estava vindo ali de uma entrevista para a TV Assembleia e aí eu vi a movimentação aqui, cheguei ali na porta. Vi a deputada Beatriz e fui se a deputada Beatriz Cerequeira está aí é porque é coisa boa e aí ou ruim <laughs> é, ou ruim e aí eu perguntei do que, que se tratava e fiz questão de me fazer presente aqui também até como um parlamentar preocupado com o que está acontecendo eu nesse final de semana participando de um encontro de fé e política alguém estava lendo um famoso texto bíblico que é quando jesus pega o texto do profeta isaías e o texto começa assim o espírito do senhor me ungiu e me enviou para levar a boa nova aos pobres naquele momento eu fiquei pensando esse ano em nenhum momento nós temos trazido a boa nova aos pobres pelo contrário é um momento histórico que nós estamos vivendo de destruição ou de tentativa de destruição total do Estado e um momento que causa muito sofrimento, muita preocupação. A deputada Beatriz Cerqueira testemunha: nós estamos aqui numa luta dentro dessa casa, na Comissão de Educação, contra esse corte, só para citar como exemplo nas nossas uh, escolas de tempo integral. Eu recebia na semana passada um e-mail de um diretor de uma escola do Vale do Jequitinhonha dizendo que ele estava preocupado com o corte, porque muitas escolas que foram cortadas, nós sabemos que é um corte, é, por exemplo, para as crianças que vão para a escola para se alimentar, para as, para as crianças que necessitam da merenda escolar. Mas vejam só o que, é que ele me relatava: as crianças vêm para a escola aqui, professor, para usar o vaso sanitário. Porque elas não têm vaso sanitário em casa. Elas não conseguem usar em casa. Eu estou citando esse exemplo para chegar na, na temática desse debate, dessa discussão, que é extremamente importante nesse cenário que nós estamos vendo. É, eu, como um keynesiano convicto, porque de formação eu sou historiador, sou mestre em história, e. Como quem conhece história, e como quem estuda história, e como quem faz uma leitura, que o Zé e outros já devem ter feito, de que nós estamos indo na contramão do mundo, porque enquanto os países mais envolvidos, principalmente os países escandinavos, eles estão reestatizando os seus serviços mais básicos, nós estamos falando em privatização. Inclusive, na hora que eu vi o pessoal de laranja aqui, eu fiquei até assustado. Foi o pessoal do novo está aqui, mas não é o pessoal do novo. Eu sei, deputada Beatriz. Eu passei mas a olha... terça-feira com, com esse jaleco maravilhoso, sofrendo bullying nessa casa. Eu expliquei a tarde inteira que a Petrobras nasceu antes e que eu tinha um orgulho enorme de usar esse jaleco. Mas foi só para. Foi só para gerar uma descontração aqui no momento, no momento, no momento de tensão que nós estamos vivendo. É, que lugar do mundo que privatizou a energia? Pergunto para vocês. Nem os países neoliberais ditos neoliberais de orientação ideológica nesse sentido tiveram coragem de privatizar a energia por uma questão de soberania nacional e nós já estamos vendo toda uma movimentação aqui no estado para que isso ocorra. vocês acham que é coincidência numa Num, semana em que o governador se reúne com o pessoal da Fieng e com uma, outra outros segmentos aí a polícia federal bater na Semig devassar ah, aí algumas, alguns serviços básicos algumas Uh, empreiteiras aí que estão diretamente ligadas à Semig? Vocês acham que é coincidência o que está acontecendo pelo interior, uma série de movimentos, até políticos, para desconstrução e desmoralização da Copasa? Então, existe todo um movimento muito bem pensado, muito bem articulado, muito bem estruturado, como a gente está vendo, por exemplo, os cortes na educação que foram anunciados. Na semana passada e anunciados é, de uma forma mais contundente na imprensa nesse final de semana, porque nós estamos diante daquela velha lógica do precarizar para justificar uma privatização. Mas aí, ao mesmo tempo, como fica fácil a gente desconstruir, como a deputada Beatriz está fazendo aí em cada intervalo, através dessa brilhante cartilha que foi produzida desconstruir esse discurso fake como eu estava vendo esses dias que a Petrobras no ano passado ela gerou um lucro de 73 bilhões e se a Petrobras fosse vendida já tinha até preço 75 bilhões eu sou da área de humanas eu não entendo muito de números mas não tem uma coisa é, incoerente nisso ou seja você vai vender a empresa pelo que ela recebeu de lucro em um ano nós igual vender a Vale perfeito boa lembrança da mesma forma é, que o, o presidente é, se vangloria nas redes sociais, que é a única coisa que ele sabe fazer, usar a rede social, ah, ele vai e vende e fala que teve uma grande conquista, porque os aeroportos foram vendidos por 2,5 bilhões, sendo que se gastou 6 bilhões para a reforma dos, dos aeroportos. Então, até nos números, os dados, nós precisamos ficar atentos. O que, que está por trás disso, especificamente aqui no nosso estado, quando é, essa casa vai receber nos próximos dias, nós já recebemos essa notícia, é, esse regime de recuperação fiscal, onde entre outras coisas, como um governo que sofre, eu já disse isso aqui em outra audiência, o nosso governo aqui estadual está sofrendo de complexo de poodle ou de madame. É uma, uma doença que tomou conta Uh, daqueles que são gestores do Estado hoje, que o tempo todo abaixam a cabeça para o governo federal, não se impõem, não lutam pela soberania do nosso Estado, e aí o regime de recuperação fiscal, entre outras coisas, exige do Estado a privatização. O Zé tocou num assunto, Ô, Zé Maria, estou te, te chamando de Zé, tá? com todo, é, é, toda intimidade aqui. O Zé tocava num ponto básico. É, eu sou de Varginha. Varginha tem a, a Copasa, que é uma Copasa essencialmente lucrativa. Mas se nós pegarmos, se nós pegarmos uma série de cidades do sul de Minas, onde tem Copasa e são cidades, são municípios menores, a Copasa ela não dá lucro, ela dá prejuízo. Mas o lucro de Varginha compensa. Esses municípios menores. Eu pergunto aos senhores e às senhoras: quem, com qual empresa privada que vai promover a justiça social que a Copasa promove? Mas o que o pessoal do governo não entendeu também, e isso eu falei para o próprio governador Zema, que vem da gestão empresarial, e cada dia que passa me parece que foram os irmãos dele que levaram a empresa ao sucesso, não ele. É, o avô e tal, que existem empresas no Estado que não foram feitas para dar lucro. Existem empresas estatais que foram feitas para promover, repito, justiça social, distribuição de renda, um olhar para o pobre, mas parece que essa coisa de novo aí não entendeu isso. Aliás, eu até disse para o governador, um velho filósofo lá de Roma, Sêneca, ele falava que as palavras muito fortes que nós usamos, elas têm que, é, têm que se prestar muita atenção, porque nem sempre uma palavra que nós usamos ela vem agregada de valor. E o Sêneca dizia que se tem uma palavra que, a, que não agrega valor nenhum, é a palavra novo, novidade. Porque nem sempre aquilo que é novo, nem sempre o que é inovador, nem sempre o que é novidade vai ser bom. Então, existem receitas de sucesso no Estado. A Copaz é uma delas, eu não tenho dúvida, a SEMIC também. Então, para encerrar, para não me alongar muito, para deixar aqui aqueles que estão à frente dos sindicatos e causa lento a presença dos senhores e das senhoras aqui. Porque nós não estamos sozinhos nessa luta, mas eu quero dizer que esse deputado que aqui se encontra, com mais outros deputados, estamos atentos a isso. Vamos defender as estatais aqui, vamos defender o povo de Minas Gerais e vamos defender, acima de tudo, a nossa soberania. Essas privatizações não passarão se depender da nossa luta. Muito obrigado. Obrigada, professor Clayton. Lembrava, professor, que amanhã nós temos uma agenda de dia inteiro né, em defesa da educação. Começamos com a audiência que vai debater a situação da Unimontes e da Ueng, às 9 horas da manhã, na administração pública. Depois faremos o lançamento na Comissão de Educação da Frente Parlamentar em Defesa da Ciência, Pesquisa e Tecnologia, é, frente. De sua iniciativa, que tomou uma dimensão que hoje nós estamos com 72 assinaturas dos 74 deputados estaduais. Né? Faremos o lançamento amanhã, junto com toda uma articulação com a Sociedade Brasileira pela Ciência e Pesquisa e outras instituições. Vamos ouvir agora o Anselmo. Anselmo, que é coordenador geral do Sindipetro, é, que vai trazer aqui as suas contribuições ao debate. E depois eu faço outro fake fato. Ah, não acabou, então. Não, um não, fake. tem vários aqui ainda. Tá. Eu vou aproveitar para fazer um também. É, primeira... é, primeiramente, eu queria agradecer a você, Bia, pela oportunidade da a gente estar aqui. É, agradecer ao Celinho por estar viabilizando essa, essa audiência. É, agradecer a participação dos meus companheiros petroleiros que estão aqui. Nem todos estão de camisa laranja, Tem tem muito petroleiro aqui. Dizer que é uma honra estar aqui representando vocês e uma responsabilidade muito grande, porque é uma categoria que sobreviveu, aí, o Collor sobreviveu a Fernando Henrique Cardoso, e vai sobreviver a esse governo, a esse desgoverno. Então, é, é uma responsabilidade muito grande, eu estou tremendo aqui. É, então eu, eu já fui nós somos contemplados aqui pelas falas dos companheiros sobre privatização e aí acho que já está bem claro as estratégias e o mal que essas privatizações causam para o país né eu peguei hoje um, um desafio de tentar traduzir a, o que está acontecendo com a Petrobras agora é, de modo que fique fácil para todo mundo entender e nós estamos aqui ao vivo na TV Assembleia. Espero que tenha muita gente nos assistindo aí. E aí eu escrevi uma historinha. E eu peço licença para ler aqui para não correr o risco de eu errar e a história ficar mais confusa. É... Vou fazer uma comparação aqui entre a Petrobras e uma padaria. É, mas eu queria deixar claro que é assim. Tá claro para todo mundo que é muito diferente. Guardadas as devidas proporções, eu acho que dá para a gente usar esse exemplo da padaria para exemplificar o que está acontecendo com a Petrobras agora. Então vamos lá. Havia uma cidade que precisava importar todos os pães que consumiam. Um dia, um grupo de moradores se reuniu e convenceu o prefeito Getúlio de que aquela cidade poderia produzir todo o seu trigo e transformá-lo em pão. O prefeito aceitou o desafio, construiu uma padaria. E, surpreendentemente, em pouco tempo, aquela cidade não mais precisava importar os seus pães. Durante muito tempo, os moradores ali compravam pães mais baratos, pois eles mesmos produziam trigo e a padaria fazia todo o pão que eles precisavam lá na cidade. Um dia, já numa nova administração, o novo prefeito, chamado Fernando, resolveu vender a metade da padaria e, portanto, a partir dali a padaria precisava dar lucro. Ele também criou uma lei que liberava a partir dali para que qualquer um pudesse construir padaria ali naquela cidadezinha. Os moradores então viram a partir dali o preço dos pães subirem aos preços dos importados que eles pagavam antes deles terem as padarias dele lá. E é interessante notar que ninguém se dispôs a construir padaria. Anos depois, um novo prefeito chamado Jair Anunciou que vai vender a outra metade da padaria, que é a única padaria da cidade, para quê? Para aumentar a concorrência. Vejam bem, vê se faz sentido. Nós temos uma padaria que já está vendendo a preço de pão importado de outras cidades, e ele me diz que vai vender a padaria para aumentar a concorrência. Não é isso que está acontecendo na Petrobras hoje. A Petrobras, desde 2016, mudou a política de preço. E vem aumentando os seus preços muito acima da inflação. Então, hoje, a população já está experimentando aí o que seria uma Petrobras privatizada, a, a, a população já está pagando preço de combustível internacional, enquanto ele é feito aqui dentro com um petróleo tirado, extraído aí a um custo de 9 dólares o barril, a população está pagando como se fosse 70. Nós temos capacidade no Brasil de produzir é, todo o combustível, quase todo o combustível que a gente precisa, com refinarias que já foram pagas com dinheiro da população, e no entanto a gente está pagando preço internacional. É, uma outra coisa que precisa ficar claro é essas refinarias, por exemplo a de Minas, ela já tem o público cativo, ela produz para Minas. Ela, a Minas consome toda a produção dela, então assim, não tem nenhuma explicação lógica para dizer que a Regap vai ser vendida e que os preços vão diminuir. O que está acontecendo na Petrobras hoje é o que aconteceu ali. É o que está acontecendo na Petrobras hoje estão fazendo com o metrô, ao, ao elevar o preço da passagem, estão preparando o metrô para ser vendido, elevaram o preço dos combustíveis na Petrobras para preparar ela para ser vendida, e mais do que isso, e pior até estão sucateando a Petrobras. Então nós, os trabalhadores da Petrobras, estão e os entornos da Petrobras estão correndo um sério risco da gente ter aí um desastre na Petrobras nos próximos meses, porque a Petrobras, a manutenção da Petrobras vem deliberadamente sendo deixada de lado para que ela dê mais e mais lucro, como deu no ano passado e e, e aí, com isso, a gente está expondo as comunidades e os trabalhadores a um acidente. Então, a Petrobras, como na, na época do Fernando Henrique foi sucateada para ser vendida, estão fazendo isso com a Petrobras agora. Para quê? Para deixar a população contra a Petrobras. É... Nós, nós, nós vivemos hoje numa ironia que nós temos aí um governo de miliciano e letrado que não fazem outra coisa que não seja atacar as universidades, os artistas, os que pensam diferente. Na verdade, os que pensam, né? Porque é um governo de quem não pensa. E é, olha a ironia que a gente vive hoje. Nós temos um bando, um, esse bando quer destruir a empresa que faz parte, fez parte dos sonhos de um dos maiores escritores do Brasil, que foi Monteiro Lobato. Que ele foi Monteiro Lobato foi o primeiro que, que acreditou no sonho de ter petróleo no Brasil, ele criou uma empresa para explorar petróleo no Brasil e por isso ele foi perseguido e preso, o que mostra que desde o início os interesses que os interesses não são do povo que são colocados em primeiro lugar é da classe dominante. Então é, eu termino aqui com uma frase que Monteiro Lobato foi a última frase que ele disse na sua última entrevista, dois dias antes de morrer, em 1948. O petróleo é nosso. Obrigado. Obrigada, Anselmo. Luta fundamental, porque nós estamos discutindo também a soberania, né? Soberania, que país do mundo abre mão da sua soberania? Tempos que eu me pergunto, eu me pergunto como é que os historiadores vão explicar, esse, lá na frente, esse período que nós estamos vivendo, né, de um país que... que de ter um grupo né, e uma elite que não se importa sequer com um projeto nacional, mas... Para isso, nós estamos aqui, para fazer a luta necessária. Nós vamos ouvir agora o Rogério Antônio Expedito, representando, representando a Jussara né, nessa nossa audiência. Rogério, que é diretor da Secretaria de Coordenação Política do Sindicep, que é o Sindicato dos Trabalhadores Ativos, Aposentados e Pensionistas do Serviço Público Federal no Estado de Minas Gerais. Rogério, bem-vindo. É com você a palavra. Boa noite, Bia. Boa noite a todos os componentes da mesa aos senhores e senhoras presentes aqui no auditório, é, na verdade o que a gente está vivenciando hoje é um processo de um novo modelo que está sendo construído a nível do Brasil e que volta tempos atrás quando aconteceu com a gente na época da colonização. É um novo processo de colonização aplicado com o processo de escravidão. E o que a gente vivencia por causa disso? Quando a gente, é, quando foi privatizada a Vale do Rio Doce na verdade, o que a gente estava entregando era todas as nossas riquezas, o nosso ouro, o nosso diamante, o nosso minério, o nosso manganês, o nosso... ou seja, todas as riquezas que o Brasil estava, é, tinha, tem a nível de terra foram entregues com a privatização da Vale do Rio Doce. E é o processo de discussão e de desculpa que se estabelece é sempre primeiro, de você criar uma, uma influência social, ou seja, de você alterar todo um processo na sociedade. E começou exatamente com a questão dos mineiros, aqueles que retiravam o ouro, estavam soleando os nossos rios, para a partir dali entregar para o Vale do Rio Doce. O que está acontecendo é que as represas hoje, com a forma voraz como a Vale do Rio Doce faz com a questão da retirada do nosso ouro, do nosso minério e tudo que está acontecendo, ela acaba deixando aqui todos os detritos, que antes se discutia que eram os mineiros que faziam, para poder se transformar. Nessas pontas estão colocadas aí. Quando a gente discute a privatização da Petrobras, na verdade, a gente está entregando todo o patrimônio de riqueza que a gente tem, que é hoje o Brasil se tornou o terceiro país a nível de petróleo mundial, que é uma das maiores riquezas que se coloca. E, quando a gente privatiza a Petrobras, a gente está entregando para o mundo uma das maiores riquezas, que é a sustentação do nosso sonho a nível de Brasil. Quando a gente... É Privatiza a Eletrobras, ou seja, entrega as nossas barragens, a gente está entregando a nossa água. Os chineses que investiram aqui não estão comprando a, a, o poder de poder é, gerar energia elétrica, eles estão comprando a água que é retida e que está colocada ali, conjuntamente com tudo que está apresentado. E a gente vem gradativamente fazendo isso. Ou seja, o povo mais rico do mundo, o povo mais sabido do mundo, Vai se tornar o povo mais pobre do mundo e o povo escravo de todo esse mecanismo que está apresentado aí. E esse novo modelo que se estabelece, que é o novo modelo de escravidão, está muito ligado ao novo modelo de trabalho. Para quem vê hoje a questão da uberização, as pessoas que trabalham hoje com Uber, que é a maior empresa de, de, de transporte individual do mundo, tem o maior transporte de carros no mundo colocado. Não detém um carro não detém um funcionário e detém um monte de escravos que trabalham 12, 14 horas para se autossustentarem. É o novo modelo que se estabelece. E é o modelo que vai se estabelecer quando eu faço um processo de privatização de uma estatal, ou mesmo na questão de serviço público com um processo de decisão, é mudar e criar uma incerteza no que está colocado do novo formato de contrato de trabalho. Porque se você tem referência do contrato que a gente tem hoje, automaticamente você não vai ter mais essa referência apresentada, e aí você cria os modelos que estão colocados aí da carteira verde e amarela, do contrato intermitente, do que estabelece. A partir do momento que eu desmonto e destruo toda a questão dos órgãos públicos, e aí eu estou retirando da sociedade aquilo que era aplicado a ela, que é o direito, os direitos sociais, a saúde, a educação, ao lazer. Ao transporte e a tudo que está apresentado ali. E aí eu estabeleço um processo concreto de escravidão para as próximas gerações do futuro, aonde todo esse processo de concessão de saúde e educação vão ter que ser pagos por eles, a, a custa duras de serviço que vai ter que ser aplicado, como aconteceu no passado, quando nós criamos a Previdência Social. Como é que ela foi criada? A partir da rede ferroviária, que começou o pessoal a criar as caixas ferroviárias de processo de previdência, e a partir dali vem a Previdência Social. E hoje, um dos, dos instrumentos que está mais aplicado para ser privatizado é exatamente a nossa Previdência Social. O que se discute na Previdência Social hoje não é se é mais tempo para me aposentar, se é menos tempo, se é o BBC, se são tudo. O que está colocado é que o sentimento que está sendo passado para a sociedade... Que quando a gente nascia, crescia e começava a trabalhar, todos nós tínhamos uma única certeza de que a gente ia trabalhar algum dia e poder se aposentar. Esse sentimento está desaparecendo em todas as pessoas que estão colocadas aí. Ou seja, a nova juventude que se apresenta não tem mais essa certeza de poder se aposentar. E aí você facilita um processo concreto que é exatamente a privatização da Previdência através do regime de capitalização. O que está em jogo. Não é uma reforma da previdência, mas é a privatização da previdência social que está estabelecida aí. E é importante a gente ter, gente, que o que a gente vai ter que fazer enquanto processo de disputa, por exemplo, nós da questão do Sinsep, enquanto estatais, enquanto empresas públicas, a gente tem que ser as a Minas, que faz toda a distribuição no no conjunto desse corredor de, de Belo Horizonte, Minas Gerais, que é exatamente a questão da alimentação daqueles que é o agricultor familiar, é o microagricultor, e a gente faz a distribuição para toda a sociedade, a nível de Minas, de Uberlândia, de Uberaba, de todo esse corredor, da questão do processo de alimentação, permitindo que aquele agricultor que produziu o trabalho dele possa vir distribuir na sociedade como um todo. Um processo de priorização significa que eles passam a ser detentores do poder, como acontece com as grandes estatais processo de privatização da AVALEC é exatamente garantir e impedir que a sociedade possa ter um acesso concreto à questão do transporte ferroviário, porque hoje a Vale do Rio Doce detém todo o sistema de ferrovia do Brasil. As interligações é que pertencem à AVALEC, que interligam todo o sistema ferroviário do Brasil. E aí, privatizar a AVALEC significa a certeza de que a sociedade não vai ter acesso mais a isso. A EBSERC é uma outra estatal, que é uma outra empresa pública que nós temos, que, quando você pensa em privatizar a questão dos hospitais universitários, você está privatizando o conhecimento, você está privatizando a oportunidade do desenvolvimento da pesquisa e de treinamento e de qualificação da questão dos nossos médicos para serem colocados a nível de mercado. Então, todo esse conjunto, como inclusive aconteceu com a Conab, que foi privatizada, que era o processo de distribuição que se estabelecia, e a Conab, a partir da corbal a antiga COBOL, que hoje a Conab detém, toda a reserva para poder, se caso você tenha uma crise, você poder influenciar no mercado e garantir que a sociedade não perca nada daquilo. Então, essas estratégias que se estabelecem, elas estão muito ligadas a todo um processo, que é de colonizar o Brasil e de implantar um novo sistema de escravidão. Quando você extingue o Ministério do Trabalho, você tem a certeza de que os empresários não vão ter no pé deles alguém que vai poder impedir um processo de escravidão muito mais ferrão, como nós lutamos, inclusive em várias fazendas, perdemos até com quatro companheiros invadindo o processo de escravidão que esse capital estabelece colocado ali. Então, cada órgão, cada empresa, cada patrimônio do Brasil que eles atacam, que eles desmontam, que eles destroem, é exatamente a perspectiva de CT. Retirar do povo mais rico do mundo aquilo que é deles, que é exatamente a riqueza que o Brasil tem colocado ali. Eu vi o companheiro aqui da Sintel, do do, da, da CEMIG, é, falar, por exemplo, a CEMIG ela não é ela é que a informação é que a CEMIG não tinha que dar lucro, mas ela deu lucro de um bilhão e pouco ano passado. É pouco para o mercado. E sabe por que é pouco? Porque a função da CEMIG não é dar lucro. A função da CEMIG é fazer aquilo que colocaram, é ir lá e colocar luz para todos, é levar a questão de um, de um bem colocado para a sociedade. Isso custa. Custa para que essa empresa possa ter um lucro menor do que aquilo que eles poderiam ganhar. Agora, é aquilo que o pessoal colocou. Alguém vai querer distribuir água para pobre, alguém vai querer distribuir luz para pobre, alguém vai querer distribuir o sistema social para, para o sistema de, de, de pobreza que a gente tem no Brasil? Jamais! E aí o que está em jogo é exatamente tudo isso que está apresentado. E aí o que a gente tem, e que é importante a gente ter, que quando você privatiza uma estatal, você está retirando do Brasil aquilo que ela domina, que é exatamente o controle da, de uma riqueza determinada apresentada ali. Quando você privatiza um, ou você destrói uma área social, você retira o direito da sociedade, aquilo que está colocado, e obrigando que só aquele que vai ter dinheiro vai poder pagar é que vai ter acesso àquilo que está colocado ali então o que está em jogo não é meramente um processo de privatização uma luta contra a questão da privatização o que está em jogo é esse processo de... é uma luta contra o processo de colonização que está acontecendo no Brasil que é de entrega de todo o nosso patrimônio e o que está em jogo é exatamente a questão da gente impedir que as nossas gerações futuras possam viver um regime de escravidão como vive hoje à questão do pessoal que trabalha na UB com a urbanização. Obrigado, companheiros. Muito obrigada. Com a palavra, o deputado federal Rogério Correia. Obrigado, deputada você... Beatriz, Beatriz Siqueira. Agradecer aqui a presença de todos e a oportunidade de estar com vocês. E parabenizar a Comissão do Trabalho, da Previdência e Assistência Social aqui da Assembleia Legislativa, e o requerimento da deputada Beatriz, cumprimentar também o deputado Betão e parabenizá-los pelo trabalho que vem desenvolvendo aqui na Assembleia. Eu vou ser rápido, bem porque a análise sobre o que é esse processo de privatização do governo federal e a repercussão aqui em Minas, eu escutei algumas das falas e concordo com a análise em geral que aqui foi feita. Esse processo ele está num contexto nacional, que disse bem agora companheiro do, do sindicato, dos servidores, ela está num contexto junto com a reforma da Previdência, o que foi a reforma trabalhista. Então, isso é um contexto global. A privatização é a parte da quebra da soberania. Quebra-se a soberania, entrega-se às empresas e faz do país também. Algo de informalidade absoluta, como o próprio presidente Bolsonaro disse que quer o Brasil. Portanto, os trabalhadores perdem também os seus direitos ao perder a soberania. Então, esse é um processo que nós estamos vendo. Agora, cada semana, com alguma questão que nos deixa cada vez mais boquiabertos. Semana passada, o auge da questão foi o corte de verbas da educação. Nas universidades, em torno de 30%, o que quebra as universidades e institutos federais. Ou seja, caminha-se aí também para um outro processo de privatização, que é o processo de educação. O Sistema Único de Saúde, e idem. Né? E isso se iniciou ainda no governo Temer, após o golpe, quando eles fizeram a Emenda 95, que congelou as verbas de educação, de saúde, de assistência social e assim por diante. Então, é um processo que está em curso no Brasil. E que se faz ou se tenta fazer num ritmo avassalador. Cada dia uma surpresa. Então, você abre a matéria para ver notícia e algum setor está sendo ameaçado pelo governo. Então, eles procuram fazer isto rapidamente. A Previdência, nós estamos no Congresso Nacional procurando resistir. Passo até a vocês a impressão que nós temos disso lá. Foi aprovado na Comissão de Constituição e Justiça, as alterações foram poucas, bem porque a reforma ela é tão completa do ponto de vista de desfazer a previdência pública que as alterações por mais que você faça não mexe na coluna vertebral da, da reforma da previdência que é o fim da aposentadoria pública e o sistema que eles chamam agora de capitalização diz que vão arrumar um nome mais bonito agora e Paulo Guedes está chamando de poupança individual garantida então eles arrumam um nome mais bonito para passar o um mel na boca das pessoas, mas, ao fim, ao cabo, é o processo disso aí, ó, a privatização, que está ocorrendo em todos os setores, e ocorre também na Previdência Pública. O que eles terminam é com o conceito de seguridade social, tiram da Constituição a seguridade social, a educação, a saúde, a Previdência, e as empresas públicas passam por um processo do chamado ultraliberalismo, que tem, para fazer esse papel sujo, o... Ministro Paulo Guedes, mas evidentemente é um sistema comandado pelo presidente Bolsonaro, amando do capital financeiro internacional, dos banqueiros e assim por diante. Então, esse é o processo que a gente vive no Brasil. No caso da Previdência, eles aprovaram, então, na Comissão de Constituição e Justiça, e já agora, na terça-feira, começa a contar o prazo para a Comissão Especial dar o parecer. Não tenhamos dúvida que. O relator foi escolhido a dedo para dar um parecer favorável à emenda. Nós vamos lá resistir. E para ser sincero, vocês, nós temos bala na agulha para resistir durante o mês de maio e junho. Mais do que isso, depende muito do que for a pressão social. E ao final das contas, vão chegar a um relatório que agrade o setor financeiro. E um acordo que será feito entre o bloco do PSL, vamos dizer assim, o novo, os que estão mais governistas agora da ultradireita, do ultraliberalismo, mas que chegarão num acordo com o que eles estão chamando de centrão, que também sempre foram a favor da reforma Previdência, que é o PSDB, o DEM, imagino ser chamado de centro, né? PSDB, DEM. MDB, enfim, eles vão chegar a algum tipo de acordo nesta reforma da Previdência, para depois ir ao plenário. Então, nós temos maio e junho para resistir. Então, precisamos fortalecer as greves marcadas pelos centrais. A Greve Geral da Educação, agora dia 15, ela é fundamental e precisa agora que ela unifique a juventude, os estudantes, que estão vendo agora o ataque frontal à. Possibilidade de se formar, em especial para os mais pobres, os negros, os de periferia. Então, agora fica claro o ataque que eles farão ao sistema educacional público brasileiro, da creche à universidade, que nós conquistamos como obrigação do Estado, da creche à universidade, na Constituição de 88. E estamos perdendo isso se não formos às ruas e reagir. Então, essa greve tem uma característica importante na defesa da educação, na defesa da Previdência, na defesa do Brasil. Bem, mas ela tem que ser um esquenta, né, pessoal? Não dá para deixar só com a educação ou apenas com a educação a resistência é um processo que arrasa o país. Então ela é um esquenta. A partir dela, nós temos que ter as condições de realizar a greve geral no mês de junho, que está marcado por todas as centrais. Acumular isto, porque vincular a reforma da Previdência com o ataque à educação, com o ataque às privatizações, é o nosso dever de fazer agora, enquanto trabalhadores e trabalhadoras. Se nós conseguirmos isso e mobilizar e derrotar essa reforma da Previdência, nós daremos um passo, Beatriz, fundamental em impedir que esse retrocesso que estão querendo impor ao Brasil ele se consolide. É possível fazer, isto é. Mobilização social e pressão nos deputados e deputadas. Isso faz parte. A CUT soltou agora um, um, uma cartilha na pressão. Isso tem que ser massificado, tem que pressionar mesmo. O deputado e a deputada tem que sentir que, se ele votar nisso, ele não volta. Isso tem que valer mais do que os 40 milhões de emenda para cada deputado que o Bolsonaro já está prometendo a olhos vistos lá na Câmara Federal. Não é segredo mais para ninguém. 40 milhões para cada significa, pessoal, dois, mais de 2 bilhões que ele vai dar para os parlamentares votar a reforma da previdência. Se 308 deputados votarem, que é o número que ele precisa, vezes 40 milhões, faz a conta, vai dar mais de 12 bilhões de reais, que é o que ele está prometendo só para os deputados nessa questão. Fora o que os banqueiros e os grandes empresários também por fora vão fazer e sabem que fazem pois fizeram no impeachment da Dilma e sempre fizeram quando quiseram aprovar alguma coisa, como foi o caso da reforma trabalhista, dos cinco anos por Sarney e assim por diante. Ou seja, o setor econômico vai lá, via Caixa 2, compra pessoas, compra parlamentares e acaba efetivando as alterações contra o povo brasileiro. Então, tem também o paralelo, que aliás está com um comitê de lobby dentro da Câmara Federal e dizendo isso aos quatro cantos do país como se fosse algo normal. Então a pressão é muito grande. Se nós não tivermos uma pressão que seja maior do que essa, eles se unificam e nos liquidam. Eu, às vezes, fico pensando, o deputado que foi o relator da Comissão de Constituição e Justiça, Marcelo Freitas, é aqui de Minas. Ora, ele está lá todo tranquilo, ele pega avião tranquilamente. Os outros deputados perguntam, e você está se sentindo muito pressionado? Não, até que não. Não sentir tanta coisa senão, assim, não tem tanta. Olha, se o relator da CCJ, que está acabando com a aposentadoria do povo, não está se sentindo pressionado, o que os deputados vão dizer? Ora, eu também vou pegar meus 40 milhões, não tenho desgaste, voto com o Bolsonaro, não tenho compromisso com nada e pronto. Então, pessoal, se não tiver pressão, eles aprovam. Nós temos que colocar isso claramente para os trabalhadores e trabalhadoras. Tem muita gente achando que pode haver uma resistência só da Câmara Federal. Não há condições de fazer isso. Vou ser claro para vocês. Somando os partidos que são contra PT, PDT, PSB, PSOL, PCdoB e Rede somando 133 deputados, se todos votarem conforme a decisão do partido, contra o fim da aposentadoria. 133. Nós somos de 208. Então nós temos que ter, para impedir isso, mais 70 votos, 75 votos que nós temos que tirar dos outros partidos. Isso é só com o movimento social, não é o argumento nosso lá. É o movimento social, é a pressão como foi feito durante o governo Temer, é o desgaste do governo Bolsonaro, é a unidade com a juventude agora, que perde, não é só a educação, não a juventude, perde também o direito de aposentar no futuro, que poderá a juventude ser decisiva. Nesse processo agora. Então, essa audiência pública, que hoje fala do processo de privatização, é bom que ela seja feita no interior da luta contra a reforma da Previdência, no interior da luta contra o fim das universidades e da educação pública brasileira, porque ele é um contexto global de governo. É isso que tem que dar uma unidade de resistência ao povo brasileiro. É claro, não é à toa que mantém, por exemplo, o presidente Lula preso. Né? Eu fico vendo e vi alguém falar da Vale, fico impressionado, a Samarco conseguiu matar 20 pessoas, agora a Vale matou mais de 300, e não se tem ninguém deles na cadeia nem da direção deles, porque diz que não há prova contra eles. Estão todos soltos, não há prova, mas há crime, né? O crime é claro. Ah, não tem prova, mas tem crime. Tem crime com pessoas mortas, a lama acabando com o rio. Hoje, nós estivemos lá no enterro, né, Bia? Um enterro triste do filho da nossa vereadora Andressa. Ela hoje, depois de 100 dias, foi enterrar o filho no caixão fechado, porque estava debaixo da lama da Vale. E ninguém foi punido até hoje, desde Mariana até agora. Para isso, não se acha prova, apesar de ter o crime. Para o Lula não tem crime, não tem prova, e o Lula está preso até hoje. Eu fico pensando que justiça é essa que nós temos no Brasil. É uma justiça que não é a justiça do povo. Ela foi feita e ela foi conivente, no mínimo, para se fazer que Bolsonaro ganhasse a eleição e que todo esse processo de privatização e entrega do país pudesse ocorrer. Os trabalhadores e trabalhadoras têm que tomar consciência disso. Têm, inclusive, que lutar pela liberdade do Lula como instrumento dos trabalhadores para dizer que tem força política para estar nascendo e reverter o quadro que nós temos no Brasil hoje com esse. Projeto do governo do presidente Bolsonaro. Então as tarefas nossas elas não são fáceis, mas são possíveis. Não é fácil também eles votarem numa reforma da previdência e fazer esse processo se nós ganhamos consciência. A base do Bolsonaro está também desmilinguindo, não né? sejamos sinceros entre nós. Eu digo no Congresso Nacional tem os deputados do PSL, do Novo, etc. Mas tem muitos. Que já não vê com bons olhos sustentar um governo que, ao que tudo indica, dará errado para o Brasil e para o povo. A economia não vai crescer, todo mundo já sabe disso. A indústria decaiu, o número de empregos já chega a 14 milhões de desempregados fora aqueles que eles estão chamando agora de desalentados. Isso chega a um quarto da população economicamente ativa no Brasil, subaproveitado por um desemprego. Ou seja, este governo não dará certo. Eles brigam entre eles, olavistas versus generais, generais versus terra plana, e aí vai o governo do Bolsonaro numa luta entre eles próprios, que nós precisamos de ser a ferramenta para fazer com que isso não seja implementado à força no Brasil. Isso depende, portanto, da nossa mobilização. Tem contradições entre os deputados também. Eu estava vendo Betão com eles o seguinte: os deputados federais, alguns deles agora já falam em retirar da reforma da previdência os servidores públicos estaduais, principalmente as professoras, os professores, mas também policiais militares que acabam entrando e o servidor público de maneira geral, porque ele pensa o seguinte: eu vou votar, né, o deputado da direita a favor. De acabar com a aposentadoria de uma professora, botar ela trabalhando 70 anos na sala de aula, dar mais cinco anos para o policial o militar trabalhar, mais não um sei o que do servidor público. Eu, como deputado federal, voto, e o deputado estadual depois vai ser candidato nas minhas costas, dizendo que eu acabei com a aposentadoria delas, eu vou deixar isso para os estados, para as Assembleias Legislativas. Então, existem brechas que nós podemos minar essa reforma da Previdência, também nas contradições que existem entre eles. Mas para que isso aconteça... Eles têm que saber que esse ato será um ato de um desgaste muito grande deles. É preciso o povo ir às ruas. E eu acho que nós vamos fazer isso. Eu tenho muito otimismo em relação a essa questão. O governo Bolsonaro, a cada atitude que ele faz, ele afeta uma parte da sociedade brasileira. E agora o povo brasileiro está percebendo que todos são afetados com cada medida colocada. Porque isso tem uma lógica de governo e uma lógica de sistema. E talvez o principal que a gente possa unificar isso é exatamente a luta pela soberania nacional, a luta pela defesa do país. Esta luta unifica todas as demais bandeiras dos trabalhadores. E do ponto de vista prático, nós precisamos demonstrar que cada uma delas faz parte desta corrente, desta correnteza de luta. Que nós vamos firmar. Então, quero parabenizar a Beatriz pela reunião, dizer também que nós estamos encaminhando, a pedido do movimento sindical, um seminário na Câmara Federal, que se dará ou início de junho ou final de maio. Está sendo chamado para o dia 13 uma reunião em São Paulo também para unificar as frentes de defesa das estatais e do serviço público brasileiro no dia 13, e, a partir de lá, uma unidade de uma campanha mais forte em torno dessa questão. Então, nós deixamos o seminário para definir a data junto com o movimento, que deve ser na última semana de maio ou na primeira semana de junho, como ato unificador. E antes, evidentemente, da aprovação da reforma da Previdência, porque isso vai acumulando. E me solicitaram também os metroviários, uma audiência pública, já deve ser aprovada quarta-feira, para a gente definir a data com vocês, e o Robson, né, que já saiu dos Correios, também pediu que nós fizéssemos também uma audiência pública para além do seminário. Então, vamos ver as datas, combinar com vocês, mas a resistência nossa ela tem que ser a resistência do conjunto dos trabalhadores, das trabalhadoras e do povo brasileiro. Parabéns, Beatriz, Betão, um grande abraço, sempre na luta, pessoal. Obrigada, Rogério, pela presença e participação. Vamos. A gente resiste aqui, vocês resistem lá, e a gente vai seguindo até que a, até que a luta, até que cada batalha seja ganha. É, nós vamos ouvir agora o Luiz Paulo, que é coordenador do Movimento pela Soberania Popular na Mineração. É, pessoal, enquanto o Luiz é, Enquanto ele estiver falando, nós vamos ver aí as inscrições de fala. Né? Se tem alguém do plenário que quer fazer uso da palavra, aí nós vamos é, verificar as inscrições para que nós possamos acertar aqui na mesa um processo de escuta também daqueles que vieram, é, para que nós possamos ter a escuta do plenário e fazer aqui o encerramento dos nossos trabalhos dentro daquilo que foi combinado coletivamente com toda a frente, com. Com todos os movimentos aqui presentes. Então, Luiz, com você. Muito bem, boa noite, companheiros e companheiras. Cumprimentar aqui os camaradas da mesa. É, acho que hoje, companheirada, né, como o Jefim já colocou, é uma data nacional de luta contra as privatizações. Né, A data 5 de maio de 97 foi o marco. Da privatização da Vale, né, da venda dessa estatal estratégica, que não, não se configurou como um processo de venda. A Vale ela foi roubada do povo brasileiro. Né, e seus ladrões estão soltos até hoje. Conspirando, deram um golpe de Estado e estão aí se mobilizando, se articulando, militando cotidianamente para implementar um programa neoliberal ultraconservador contra o povo brasileiro. E esse marco de roubo da Vale, né, o 5 de maio, 6 de maio de 97 não foi só o marco da privatização da Vale, é o marco de desmantelamento de todo o setor mineral e metalúrgico do Estado brasileiro. É, né, desde os primeiros governos neoliberais, um dos primeiros setores atacados foi o setor siderúrgico e o setor da mineração. Né, quantas siderurgias, metalurgias nós tivemos privatizadas? Né? E de lá para cá, né, aqui em Minas Gerais, por exemplo, quantos empregos na área da metalurgia nós perdemos? Centenas de milhares de empregos, né, no Vale do Aço, aqui na região metropolitana. E como é que a desman o desmantelamento do setor siderúrgico, metalúrgico, ele afronta a possibilidade de condições de construção de um projeto de desenvolvimento nacional? E, associado à privatização da Vale e o desmantelamento do setor mineral e metalúrgico, nós tivemos também o quê? A aprovação da Lei Candir, que é um elemento estratégico fundamental para o capital maximizar a obtenção dos seus lucros. Né, uma grande pauta também para nós colocarmos na nossa agenda de luta. E a Lei Candir, né, junto com esse desmantelamento e o conjunto das privatizações, foram fatores fundamentais para quê? para desmantelar um projeto de industrialização nacional, de reprimarizar a economia e colocar a pauta econômica nacional, né, a nossa matriz econômica, tendo como predominância o setor de exportação de matérias-primas. Né. É, e na mineração isso se acentuou ainda mais, né, se intensificou uma lógica de exploração mineral que vem desde o Brasil-colônia. E né, se a gente pega os dados, ficou muito claro. Por exemplo, a gente pega a Vale, o quanto que a Vale lucrou de 2003 a 2013, dá 997 bilhões, quase um trilhão. E aí, se comparar nesse mesmo período, o quanto que o Estado brasileiro arrecadou através da CEFEM, né, que são os royalties da mineração, a compensação. De exploração mineral, deu em torno de 15,6 bilhões. Ou seja, o lucro de uma empresa mineradora da Vale né, foi o equivalente a cerca de 1,5% da arrecadação do Estado brasileiro no mesmo período. Então, como é que é uma lógica de saqueio, né, de entrega dos nossos bens minerais? E nessa lógica de mineração privatizada, a agressividade do setor é ainda maior seja na destruição das condições ambientais, da sistemática violação de direitos humanos das comunidades atingidas e, principalmente, na superexploração dos trabalhadores do setor. Nós não podemos esquecer, a mineração é o setor que mais mata, mutila, enlouquece os trabalhadores. O que antes Brasil Colônia eram os negros escravizados, hoje são os trabalhadores terceirizados. Que esse modelo de mineração cotidianamente mata e mutila. Esse é um modelo de mineração que se configura como uma máquina de moer gente. É, e é fundamental a gente debater isso nesse momento, que é o que está colocado nessa conjuntura de subserviência completa de né, uma tentativa de desnacionalização da economia nacional entrega dos bens da natureza. Ao capital estrangeiro. E quando a gente pega desde a privatização da Vale, desse marco do desmantelamento do setor mineral e metalúrgico, nós temos, como a Letícia colocou, que o aumento do número de crimes e de tragédias dentro desse setor, né, seja com rompimento de mineroduto, descarrilhamento de vagões de trem em cima de comunidades, rompimento de barragens. Né, só em Minas Gerais foram mais de 20 desde o período de privatização. E o que, que isso carretou? Né? Um currículo aí de mais de 300 mortes, de destruição das nossas águas, dos nossos rios, é, e colocando em risco, principalmente, Zé Maria, questão da segurança hídrica, em especial aqui na região metropolitana. Né? Esse crime da Vale aqui agora, com a destruição do rio Paraupeba, como é que isso vai comprometer o abastecimento da região metropolitana de Belo Horizonte? Então, esse modelo de mineração, além de servir uma lógica que não tem nada a oferecer ao Brasil, coloca em risco as condições de sobrevivência do povo de Minas Gerais. Então, essa é a lógica né, da privatização, essa é a lógica desse modelo de mineração, e aqui está muito claro o né, que está que pretendido né, nesse pacote de privatizações, a não ser o quê? A entrega dos nossos bens da natureza, a mercantilização dos serviços e a destruição das condições da construção de um projeto de desenvolvimento nacional, né, que paute a soberania nacional e que coloque o povo brasileiro nos rumos de emancipação desses grilhões do imperialismo. Quando a gente analisa a pauta a nível estadual, o que, que o governo Zema. Tem colocado de privatizações no setor, por exemplo, da mineração. Um deles, por exemplo, é o quê? É flexibilizar ainda mais o setor de licenciamento ambiental, facilitando a entrada das mineradoras para a apropriação dos bens minerais. Segundo, que já foi anunciado, o esforço de privatizar a CODEMIG. A CODEMIG. Ela é dona de cerca de 25% das ações da CBMM, que é a controladora das jazidas de nióbio na região de Araxá. Ela é responsável por 75% da produção de nióbio do mundo. Ou seja, aqui em Minas Gerais, nós detemos quase que o monopólio da produção de nióbio do planeta. Sem dizer do restante das jazidas que... 98% estão no território nacional. Então, esse é um setor estratégico que está na pauta também do governo, a privatização da Codemig, e, assim, a entrega das nossas jazidas de Nióbio. A nível federal, são vários os ataques. Né, governo Bolsonaro, mas, em especial, no setor da mineração. Por exemplo, hoje é de propriedade da União... E aí, fruto de anos de pesquisa da estatal de pesquisa geológica, né, a CPRM, que conseguiu encontrar em várias regiões do país jazidas estratégicas, jazidas ricas com enorme potencial econômico, seja de fosfato, de níquel, de cobre e de outras de terras raras, né, de outras infinidades né, de minerais. Uma das tentativas que está colocada na pauta é o quê? É de privatizar mais de 20 mil jazidas que hoje estão sob domínio do Estado. Então, como é que isso vai significar mais uma afronta a um projeto de soberania nacional? Outro ponto: a abertura de fronteiras que hoje impossibilitam o avanço do capital mineral. Os territórios tradicionais, né, as terras indígenas, os territórios quilombolas, as áreas de fronteira. Que até hoje foi segurada, né, foi protegida pelo avanço do capital mineral, por causa das Forças Armadas, que colocam o risco de permitir que empresas multinacionais atuem na área de fronteira. Então, mais um ponto de pauta: abertura da mineração em áreas de fronteiras, abertura de mineração em áreas de reservas minerais. Acho que muitos acompanharam a polêmica quando o Temer tentou abrir a renca né, na região do Amapá. E tem outras reservas minerais também que foram instituídas com o intuito de preservar essas jazidas para que somente fossem exploradas a serviço de um projeto de desenvolvimento. E agora então Bolsonaro quer abrir essas reservas minerais por capital estrangeiro. Outro ponto fundamental, que é o que sobrou do ponto de vista do estado e hoje é um monopólio ainda é o um monopólio estatal a exploração e beneficiamento do urânio. Então é mais uma pauta que o governo Bolsonaro quer colocar a abrir a fronteira das jazidas de urânio para o capital estrangeiro. Então extinguir o monopólio estatal na exploração e no beneficiamento de urânio, o que isso afronta também a soberania energética e Afronta possibilidades, condições concretas de consolidar a segurança nacional. É um dos projetos, por exemplo, que estava em avanço pela Marinha Brasileira é o que é a construção dos submarinos nucleares e a privatização, né, a abertura da exploração do, do, do urânio e o beneficiamento do urânio coloca em afronta uma série de projetos também que coloca em risco a segurança nacional. Então, o que está colocada é isso, né, essa abertura completa, né, a intensificação da privatização agora dos bens minerais, colocando em risco um projeto de desenvolvimento afrontando a soberania nacional. Então, acho que esse momento aqui hoje né, é um momento fundamental. Nós queríamos, né companheirada, que esse auditório aqui tivesse ainda mais cheio. E eu acho que é como é que nós vamos trabalhar, então, daqui para frente, para que as nossas atividades sejam cada vez mais massificadas. É como é que agora, no dia 15 de maio, né, já vamos ter né, um esquenta para a nossa greve geral, mas para a gente trabalhar até o dia 14 de junho para a gente intensificar esse processo de luta. E como é que agora, nesse processo de mobilização contra a reforma da Previdência, a gente consiga politizar essas demais pautas que estão colocadas tanto a nível federal como a nível estadual, que afrontam os direitos da classe trabalhadora, afrontam a soberania nacional. Então, acho que um importante passo damos hoje com a nossa audiência aqui, mas é como é que nós chegamos para enfrentar esse projeto que não tem nada a nos oferecer, a não ser rasgar a nossa soberania. Valeu, gente, obrigado. Obrigada, Luiz. Nós vamos ouvir agora as nossas duas centrais sindicais presentes aqui na nossa audiência pública. Então, primeiro, nós vamos ouvir a CTB, Gelson, que é o secretário-geral é, da Central dos Trabalhadores e das Trabalhadoras do Brasil. Prazer recebê-los, Gelson. A palavra é sua. É, boa noite a todas e todos. É, primeiro, parabenizar aqui a deputada estadual Beatriz Serqueira por. É, essa importante audiência pública, tendo em vista que essa audiência tem o intuito de alertar a sociedade do risco que o povo brasileiro corre em perder seu patrimônio. Também parabenizo aqui o deputado Betão, que estou conhecendo aqui hoje, né, para fortalecer essa nossa luta aqui no Estado, e também o deputado Rogério Correia, que hoje tem é uma tarefa federal nessa linha de batalha no Congresso Nacional, que não é fácil também. O deputado Celindo Citrossel, da Comissão de Trabalho e Emprego. Que tem também é, pautado algumas audiências importantes aqui para a classe trabalhadora. Inclusive, agora, dia 10, terá uma tratando da é, previdência pública e privada, dia 10 às 14 horas. Bom, os companheiros e companheiras que me antecederam aqui, eu acho que foram é, bem na, nas suas observações na, no que tange essa questão da soberania nacional, do patrimônio público nacional. E o governo federal ele a todo momento colocando essa questão de desmonte do Estado, e isso sendo reproduzido aqui no Estado de Minas Gerais. Aqui os companheiros e as companheiras aqui da CEMIG e da Copasa sabem muito bem disso, que essa ofensiva do governo na sua incapacidade de gestar é, sobre os órgãos públicos leva a essa discussão de privatização e venda do patrimônio. Aí eu fico imaginando se, como o Zé colocou aqui, a água é algo fundamental, importante para a nossa vida. Se o nosso corpo é feito de 60% de água, se faltar água, nós vamos morrer. Agora eu fico imaginando uma privatização da Copasa, Vou pegar aqui essa questão da Copasa. Se o trabalhador, ele deixa de pagar uma conta de água, imediatamente ele a água dele é cortada. Num processo de privatização, ele não vai ter direito a nada. Então, imagine como é que vai ser para o trabalhador, ainda mais numa situação dessa de desemprego. Mais de 3 milhões de trabalhadores e trabalhadoras desempregadas. E isso é gravíssimo, porque é algo fundamental à vida, é um direito à vida que está sendo discutido e sendo negado. Eu acho que são questões que nós temos que discutir com muita tranquilidade, com a população e alertar para isso, porque essa toda essa discussão tem a ver com a nossa sobrevivência. E isso é fundamental fazer esse debate outras questões colocadas quando o governo coloca oh, nós temos que fazer, vender o patrimônio nacional e coloca é, as estatais como algo pesado e aí eles consideram várias coisas na minha opinião eles considera é, o patrimônio nosso o patrimônio nacional a riqueza nacional e desconsidera o trabalhador e trabalhadora de serviço público que são concursados fizeram o concurso entrou nesses setores são competentes, são técnicos competentes e se as empresas não dão o resultado esperado, não é culpa desses profissionais, é a má gestão do governo, porque e a má gestão e a questão de entregar o patrimônio público aí joga a culpa igual você está colocando agora nos trabalhadores e trabalhadoras que o governo pegou o servidor público como um todo, como o atraso de todas é, as empresas é, multinacionais. Então, aqui tem técnicos, trabalhadores trabalhadoras que têm competência e têm condições de gerir essas empresas. Se o governo não tem competência, passa isso para o povo, para os trabalhadores e trabalhadoras. E não é vender, não, porque o patrimônio é nosso e ele não está autorizado a vender. É um patrimônio nosso e os trabalhadores e trabalhadoras têm condições e competência de conduzir é, essas empresas de forma que façam distribuição de renda igualitária para a sociedade. E o governo, ao mesmo tempo, ele é contraditório quando ele discute no seu projeto, eu digo o governo federal, reproduzindo aqui no estado de Minas, que precisa que o país dê um salto é, na sua produtividade e riqueza. Mas é contraditório. Como é que ela vai dar um salto que as bases do capitalismo, na revolução industrial, o que as empresas do capitalismo fez foi é, correr atrás da sua matriz energética, preservar isso. E aqui abre-se mão da sua matriz energética com potencial enorme, diferenciado de todo o resto do mundo. Para poder desenvolver. E, ao mesmo tempo que ele faz isso, ele fala que tem que investir em formação técnica e tecnológica. Aí desvaloriza todos os professores e professoras que contribuíram para a formação desses profissionais, nos orientando para é, desenvolver a nossa capacidade técnica e intelectual, e ele desvaloriza todos esses profissionais. Então, na verdade, é um desmonte é, do Estado, um desmonte da sociedade brasileira. Aqui, o governo federal reproduzindo. Sendo reproduzido por alguns governos estaduais, são os princípios fundamentais da nossa Constituição, da qual todos eles bravataram aí, falando que vai honrar a Constituição. Então já começa por aí, nos princípios fundamentais, é, desconsiderando a nossa Constituição, construída com muita luta, luta e sangue do povo brasileiro. É, o governo federal, e aí também eu quero fazer aqui uma provocação, né, que quando se discute é, essa questão nacionalista de forma estúpida na minha opinião, e ainda se dizendo ser é de uma corporação a ou b, e aí deixa de lado uma discussão que sempre teve aqui naquelas pessoas que têm respons responsabilidade no país, que é a nossa soberania, a nossa riqueza. E a nossa maior riqueza é o povo brasileiro. Eles considera tudo isso. E aí usa na sua campanha um slogan, Brasil acima de tudo. Com essa proposta dele, Brasil abaixa de tudo. Porque é baixar e ficar abaixo de tudo. Então há uma contradição nesse governo e, e do ponto de vista do entreguismo da nossa nação. E aí discuto também, Brasil acima de tudo, Deus acima de todos. Pô, Deus, acho que não faria isso de forma alguma, tem deixar Deus de lado, que aí é uma, uma heresia o que esse cara fala. Né? E aí eu acho que nós temos que ter é, tranquilidade e sabedoria para nos colocarmos diante dessas contradições. Neste momento de ofensiva à classe trabalhadora, nós temos que nos reconhecer como classe trabalhadora e o que está em jogo é o interesse do capital, e posicionar firmemente é, contra qualquer retirada de direitos e contra qualquer retirada do povo brasileiro. É, nós, das centrais sindicais, estamos discutindo a todo momento com os nossos sindicatos de base para ir para as ruas. A gente sabe que não é uma batalha fácil, mas é necessário nós ganharmos a dona de casa, que está lá, que tem jornada tripla, que sabe que tudo isso, na venda da, da, da Semig, na venda da Copasa, atinge diretamente a sua residência, e ela vai ter que se virar lá para poder dar água para os seus filhos. Então, você vê, isso é muito perverso, que é a questão da nossa sobrevivência. Então, nós temos que discutir, dialogar com a sociedade, ganhar a dona de casa, ganhar o trabalhador a trabalhadora para ir ir, irem para as ruas. E aí nós temos também que ter coragem de ir fazer o um enfrentamento, porque, se não fizermos enfrentamento, acharmos, e o Rogério falou muito bem, que é só no Congresso Nacional ou na Assembleia Legislativa, com a intervenção heróica dos nossos companheiros e companheiras, que nós vamos vencer essa batalha. Não iremos. Então nós temos que ir para as ruas, organizar o povo, é, ir para as ruas, questionar e falar com esse governo. Olha, esse patrimônio é nosso não está autorizado a vender nada do nosso país. É isso aí. Nós vamos estar discutindo, trabalhando aí essa é, greve geral da classe trabalhadora para poder pressionar esse governo e falar que esse país é nosso, esse país nos pertence, não pertence a nenhum banco, não pertence a nenhuma multinacional. Muito obrigada, companheiro Gelson. E vamos ouvir agora o companheiro Jairo, que é secretário-geral da Central Única das Trabalhadoras e dos Trabalhadores. Bem-vindo, Jairo. Obrigado, Beatriz Serqueira, nossa deputada. Betão, nosso também deputado, está aqui presente. O Rogério já esteve aqui com a gente. É... Primeiro que a gente vê a, a qualidade da mesa colocada aqui, Beatriz, da diversidade de serviços públicos necessários à sociedade quanto importantes são e como é que é, é, esse trabalho reveste socialmente para todos nós e coisas imprescindíveis à nossa vida. A, a Beatriz falou muito ali de fake, né, Bia? De fato, é, quando eu era criança lá, bem novinho na década de 80, <laughs> é muito tempo. É, eu lembro que não tinha esse nome de fake, sabe, Bia? Mas tinha uma, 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 uma coisa colocada no final dos anos 80, início dos anos 90, é, durante o governo dos Fernandos, que o, o, o Anselmo trouxe aí da, da história da padaria. Eram dois Fernandos, o Colo e depois o Fernando Henrique, que eles colocavam a propaganda falando que o Estado tinha que ser menor. E aí tinha um fake news de um grande elefante dentro de uma sala. Acho que a maioria aqui vai lembrar e o elefante que andando para lá e para cá e quebrando as coisas, o elefante era o Estado, né, Betão? Que era muito grande e deveria ser menor. E a promessa naquele período dos Fernandos era que, diminuindo o tamanho do Estado, o Estado ficaria responsável por coisas essenciais, seria saúde, educação, segurança, algumas coisas que, né, essenciais que o governo vendesse todas as suas empresas que não eram essenciais. E aí começou um processo de privatização naquele período. Privatizou as teles, todas, Privatizou várias empresas importantes, como o minas Vale do Rio Doce, os bancos, foram todos privatizados. Nós estamos passando aí quase 30 anos disso, né? que já foi feito esse processo, não é isso? É, e hoje, por exemplo, as teles que eles colocaram como foi um grande avanço, que foi uma mentira na época, era um fake, né? que o, o, o avanço que viria do telefone celular, o avanço que viria da telefonia mais barata, já estava colocado no mundo inteiro. Independente se fosse privatizado ou não, ia ter esse avanço no Brasil. Só que com a privatização total das teles, por exemplo, Hoje você anda 50 km fora da, de BH, você não tem sinal de certas operadoras. Você não tem cobertura total, depois de quase 30 anos de privatizado o sistema de telefonia brasileiro. Em, eu estou falando aqui de locais de 50 km de Belo Horizonte. Você não tem cobertura. É uma operadora ou outra que está ali. Porque elas, elas dividiram o Estado, não é isso? De acordo com o interesse dela, que elas não tem interesse de mandar telefonia celular para onde tem 5 mil habitantes. Então, muitos locais não têm telefonia celular. Se anda dentro de Belo Horizonte, em alguns locais você não tem. Eu moro para lado de Venda Nova ali, em alguns locais não pega certa operadora. Para você ver, 30 anos de privatização com a promessa que ia ter o livre mercado e a gente ia ser beneficiado. Então pagamos a tarifa mais cara de telefonia do mundo, sem cobertura, e a internet de má qualidade. Aí nos iludiram também que os bancos deveriam ser privatizados. Nós tínhamos aqui em Minas Gerais, Minas Caixa, Banco Real, não, crédito Real, Minas Caixa, Benji, não é isso? Que faziam em todo um trabalho social que hoje é feito... Aí ainda é feito pela Caixa e pelo Banco do Brasil, que está sendo destruído isso. E nos falaram o okay, quê? Não vai ter uma disputa de mercado, vocês vão ser bem atendidos pelos bancos com tarifas baixíssimas. Aí eu coloco a pergunta aqui, quem de nós aqui é bem atendido pelos bancos hoje? Quem de nós paga uma tarifa baixíssima quando você vai lá fazer um empréstimo? Cheque especial, cartão de crédito? Quem de nós aqui não está lá no PROCON reclamando das teles, que são campanhas de reclamações, e dos bancos. Ou seja, eles iludiram o povo brasileiro naquela época com essa promessa e trazem algo que não tem nada de novo para agora, para os anos 2000. Que é a privatização, de novo, com o mesmo discurso. Né? Que ela vai resolver a nossa vida se a gente conseguir vender Semig, Copasa, acabar de vender Petrobras, acabar de vender os bancos, entregar tudo o que nós temos de soberania para poder resolver a nossa vida. E o grande exemplo que nós temos hoje, que nós mineiros estão sofrendo na pele, e, e com vários companheiros e companheiras mortas, a questão da mineração aqui no estado de Minas Gerais. Privatizou-se tudo naquela época dos anos 90. O que, que sobrou para a gente? Mais de 800 barragens com risco de romper. Nenhum dinheiro veio para Minas Gerais, como disse o companheiro do, ali do Man. E, e o que está sobrando para nós é isso. Então, eles estão, de novo, trazendo para o povo brasileiro uma mentira, um fake, que, se vender, privatizar as empresas, vai resolver o nosso problema. E ontem o, o Bolsonaro teve no Silvio Santos. Foi interessante que o Silvio Santos, como grande empresário, o tempo todo preocupado com o valor do dólar, Beto. Ele, ele precisava comprar 100 dólares e, se não tivesse a reforma da Previdência ou as privatizações, o dólar podia subir. Como é que ele ia conseguir comprar 100 dólares com o dinheiro que ele tem hoje? Que ele e ele só preocupado com o dólar. É isso que os empresários estão preocupados lá. A é gente entregar as nossas empresas para o mercado financeiro para ele ganhar dinheiro lá fora. Com as aplicações que eles fazem na fora em dólar e não vai sobrar nada para o povo brasileiro. Então, se a gente deixar esse processo, e quem está em casa tem que ficar muito atento com isso, se a gente deixar esse processo passar, gente, pega aqui de Minas Gerais duas grandes empresas, Semic e não né Zé Maria? Semic e Copasa. As duas fazem um trabalho social imenso, porque não é, não é barato e não é fácil levar energia e saneamento para toda Minas Gerais. E mesmo assim essas empresas ainda têm lucro. Jefferson disse aqui, você me fechou com 1.700, um né Jefferson? 1.700 um de é lucro. A Copasa também com alto lucro, não é isso? Quase 800 milhões. Juntando as duas aí, dá quase 3 bilhões de reais de lucro. O que nós tínhamos que estar discutindo aqui em Minas Gerais é como que esse lucro pode ser revertido para a questão social em Minas Gerais para melhorar a vida do povo mineiro. Como que essas empresas poderiam gerar emprego de qualidade de uma coisa bem democrática que é um tal de concurso público. Para que a gente consiga atender com a melhor qualidade ao povo mineiro. E não, está se discutindo entregar essas empresas para o setor privado, que aí com o exemplo da telefonia fica bem claro para a gente. Vocês acham que o valor da energia vai ser o mesmo cobrado aqui em BH do que vai ser cobrado em Montes Claros? Com o setor privado dominando isso, sendo um monopólio? O mesmo valor vai ser cobrado numa zona sul de BH com a, com a periferia de Belo Horizonte? onde eles podem argumentar que tem uma dificuldade de levar energia, de controlar o gato, controlar não sei o quê. Você acha que o saneamento vai ser o mesmo processo? Né, Zé? De levar não vai, gente. O risco que nós corremos enquanto população, e aqui são todos os trabalhadores que estão aqui, nós somos representantes sindicais, mas eu sou funcionário da Semiga há 31 anos. Muita inovação que passou na empresa passou por nós, trabalhadores. De baratear, de melhorar a qualidade do serviço prestado, tanto isso também com a Copasa, com os petroleiros, com os correios, com os bancários, com todos nós. Da gente tentar melhorar a vida da população, porque nós somos parte dessa população. E para a gente também não está bom da forma que está. Tem que melhorar muito, mas a gente só vai conseguir melhorar o setor se a empresa continuar pública. Se passar para o setor privado, gente, e já, eu não sei se o Jefferson colocou aqui na fala dele, aonde foi privatizado no Brasil o setor de energia elétrica, triplicou o valor da conta de luz. Eu falo com vocês, eu sou funcionário da Semig. Se triplicar o valor da conta de luz, eu não consigo pagar mais conta de luz da Semig, não. Eu pago hoje 250 reais de conta de luz. Se triplicar o meu salário, eu não consigo mais pagar. Aí imagina o restante da população se vai conseguir manter esse benefício. De ter energia elétrica, que hoje ninguém vive sem. Como não vive sem o saneamento? Como não vive sem o gás de cozinha? Como não vive sem o petróleo, que vai movimentar o ônibus e a gente vai poder sair nele. Então a gente não vive mais sem esses serviços básicos e eles não podem ser privatizados. Aí é que está a tal da soberania que a gente fala tanto aqui, que às vezes o povo não consegue entender. É essa soberania que nós temos que garantir para o povo brasileiro. De que sejam serviços públicos, que a gente consiga reverter esses serviços públicos para a população com o lucro que ele obtiver, para a população ser revestida em questões sociais, para a nossa população, e que sejam mais baratos. Então nós estamos andando para trás, é o que disse. Lula, na sua entrevista, né? nós estamos sendo governados por um bando de malucos, que você está querendo entregar petróleo, querendo enegar, entregar energia, saneamento, a água que hoje já está em alguns países do mundo como ponto de guerra para ter água limpa, nós temos aqui uma água da melhor qualidade, uma das melhores do Brasil, colocadas pela Copasa, que é uma empresa pública, nós podíamos estar discutindo, e debatendo aqui na Assembleia, é, é, Betão e Bia, projetos de leis que abaixassem o valor da tarifa e que o lucro dessas empresas fosse investido em questões sociais, para a construção de casas, de escolas. Isso que nós temos que estar debatendo aqui, mas infelizmente, com o processo que está colocado, tanto pelo governo Bolsonaro, quanto pelo governo Zema, de entrega do nosso patrimônio, nós temos que estar aqui discutindo a resistência para não deixar que isso aconteça. E isso é muito importante que a população que está em casa nos assistindo agora entenda isso e reflita sobre isso. Reflita sobre a década de 90, o que nos foi prometido e o que nos foi entregue. Foi-nos prometido paraíso, se vendêssemos todas as nossas empresas. E hoje nós estamos vivendo praticamente o um inferno do serviço público, e não, não conseguimos ainda fomentar isso, porque não tem um trabalho social. Olha o que nós estamos vivendo, pós-golpe, com a, a proposta do Michel Temer de congelar investimentos em saúde e educação, o surto que nós estamos vivendo agora de dengue, de doenças que não existiam mais aqui em Minas Gerais e no Brasil. E não se discute isso. O que se discute de dengue hoje, pela... Pelo governo, é a tampinha de garrafa que está na minha casa e que acumulou um pouquinho d'água, mas não discute o projeto da saúde pública que deveria estar tá combatendo isso. E a gente poderia, hoje, se não fosse tirado o investimento, Betão, das universidades, por exemplo, de 30%, estava sendo desenvolvida aqui na UFMG uma vacina contra a dengue. A gente não sabe mais se essa vacina vai existir, que você está tirando investimento em ciência e tecnologia de uma federal, da Universidade Federal, com a intenção de precarizar para depois privatizar esse ensino esse ensino é, é, federal, a gente corre o risco de não ter isso mais. Então, é uma cadeia de coisas que está acontecendo aqui no Brasil que a gente corre o risco de estar tá aqui alguns anos pensando que a gente foi iludido enquanto população, com esse discurso que privatizar é bom, que as empresas públicas são cabidos de emprego, que é mentira, é outro fake. Todos nós que estamos aqui somos concursados, entramos através de concurso para as empresas, os Correios, CEMIG, COPASA, bancários. Metrô, todos nós participamos de, de concurso para entrar nessas empresas petroleiras. Se há algum cabide de emprego, colocado pelos governos. Aí deveria ter um projeto de lei também proibindo isso e reverter o que as empresas lucram por social. Então, para a população entender, foi nos prometido na década de 90, algo que não foi entregue. E eles estão voltando com a mesma promessa, tentando iludir o povo brasileiro de novo, que se privatizar tudo aqui no Brasil, se acabar de vender o que não foi vendido na década de 90, a nossa vida vai melhorar e não vai. A nossa vida vai piorar. Por isso precisamos construir uma resistência, por isso o povo tem que pensar, tem que pesquisar, beber de outras fontes, e é independente em quem você voltou lá em 2018, são coisas que vão trazer um grande prejuízo para a nossa vida real. E a gente precisa estar discutindo isso. Nesse sentido, a CUT Minas, a CTB está aqui. A gente tem feito vários debates. Temos ido para, para as periferias, para os bairros com, com barracas, para a gente poder estar discutindo com o povo. Reforma de Previdência, privatização, o que, que isso está impactando de real na nossa vida. O desemprego hoje no Brasil está altíssimo. As tarifas, igual de ônibus, por exemplo, estão altíssimas. A questão do metrô. O que a Alda coloca é muito verdade. As pessoas não têm como pagar 1,80 para poder vir para o centro porque não tem dinheiro. O trabalhador muitas vezes vem a pé para o centro de BH porque não tem dinheiro para pagar 4,50 de um ônibus. Se a gente for pensar é 10 reais por dia, 22 dias trabalhados, 220 reais que faz muita falta para quem ganha um salário mínimo. Então se sujeita às vezes a dormir nas ruas de Belo Horizonte durante a semana e às vezes, a gente passa ali acha que é um vagabundo, um morador de rua, que é trabalhador que está ali dormindo porque não tem condição de voltar para casa. Se ele fizer, fizer todo o trajeto de ida e volta, ele não vai conseguir voltar para casa. Ele não vai conseguir ter alimentação em casa. É isso que nós estamos vivendo de realidade hoje no Brasil, é isso que o governo federal e o estadual deviam estar discutindo. Junto com a Assembleia Legislativa, junto com, com o Congresso Nacional. Como é que nós vamos resolver a vida do nosso povo brasileiro que voltou para a miséria? E o que eles estão discutindo é a entrega do nosso patrimônio, como se isso fosse resolver a nossa vida e não vai. Então a gente chama a população para esses debates. Como está tendo aqui essa audiência pública, que é muito importante, chama a população para acompanhar o dia 15 de maio, que é a greve nacional da educação, que é onde está sendo mais atacado hoje. E para nós, da classe trabalhadora, nosso povo pobre, a educação pública é importantíssima para a gente, de qualidade, nós temos que estar discutindo a valorização disso e não o extermínio da, da educação pública. E no dia 14 de junho, a gente está chamando uma grande greve geral no Brasil. Aí nós temos um mês e pouco para nos preparar para isso, enquanto população, para questionar tudo o que está sendo colocado pelo governo bolsonaro e governo do estado. Se é isso mesmo que nós queremos enquanto população? Se é entregar toda a nossa riqueza para o setor privado, um setor privado gente que vai querer ganhar dinheiro? Que Beatriz Cerqueira não entra na minha cabeça, Betão. Se falar que uma previdência nossa está dando furo, está dando prejuízo e já tem bancos internacionais interessadíssimos em pegar o tal da capitalização? Você falar que uma semig está dando prejuízo, está dando problema, com o um lucro de 1.700, já tem várias empresas interessadas em comprar. O pré-sal, não é isso, Anselmo? Já está doido, pessoal, Copasa, doido o pessoal para comprar. A Copasa é doido para comprar. Empresário é burro de comprar algo que não está dando dinheiro? Ou que ele vai conseguir ganhar muito dinheiro em cima daqui e dali? Não é, gente. Eles vão vir comprar para poder ganhar muito em cima disso. E para ganhar muito em cima disso, como é que eles vão ter que fazer? Eles vão ter que precarizar. As condições de trabalho, precarizar o serviço fornecido, que aí nós estamos vendo a telefonia e a questão da mineração, aumentar o preço, porque eles vão ser donos, vão ser, vai ser só deles, não tem mais ninguém para competir, aumenta o é, monopólio, aumenta o preço e nós vamos ser obrigados a pagar porque a gente não vive mais sem esse serviço. Vocês estão entendendo a lógica? A gente não vive mais sem energia elétrica, não temos condições de viver sem água, não temos condições de viver sem um gás de cozinha, por exemplo. Então, se a gente quiser ter serviço, nós vamos ter que pagar e pagar caro para o setor privado que vai pegar o nosso dinheiro e mandar para o estrangeiro, para o Silvio Santos comprar dólar lá e ganhar dinheiro. Esse que é o projeto colocado, e nós vamos ficar atentos nesse sentido de não deixar entregar as nossas empresas, de não deixar entregar o setor público nosso, porque se, se eles conseguirem entregar, essas empresas que estão agora colocadas, eles vão entregar saúde para o setor privado, vão entregar educação para o setor privado e, além de tudo que acontecendo, vai ser o caos aqui no Brasil para todos nós, brasileiros e brasileiras. Então, é nessa luta que a gente está, enquanto classe trabalhadora, enquanto povo pobre, de um país rico, que tem muitas condições de não dar uma vida melhor, mas depende do governo estar lá colocado, e a gente vai ter que brigar muito, resistir muito, para não deixar isso acontecer, Beatriz. Então, a gente está convocando a população para o dia 15 de maio, na greve de educação, ser solidário com a gente, e já começar a se preparar para o dia 14 de junho, Está parando todo o Brasil para a gente fazer uma discussão séria de que Brasil nós queremos, de que país nós queremos. Muito obrigado. Obrigada, Jairo. Recado dado aí para a gente articular a nossa. Nossa grande movimentação de junho para barrar aquilo que precisa ser barrado, como a reforma da previdência e esse processo de privatizações. Pessoal, imediatamente a gente vai para a escuta daqueles que se inscreveram. Nós vamos combinar aquele famoso três minutos de intervenção, como se estivéssemos numa assembleia, não é? Assembleia da Educação são três minutos. Eu não sei se na doces também deve ser, não? Bom, se não é, todo mundo agora vai dizer que é. Sim, três minutos. Obrigada. Nós vamos então ouvir o Igor Mendes, que é diretor do Sindicato dos Trabalhadores dos Correios, e na sequência a Sânia, que é diretora do Sindicep. Com dois minutos, a mesa avisa. tá bem? A seu critério, a casa é sua, onde você quiser falar, se quiser vir aqui, aqui fica, fica melhor, não é? Então, fique à é vontade. E depois a Sânia, diretora do Sindicep. Boa noite aí a casa, é, prezados e prezadas. Eu sou o Igor, sou funcionário dos Correios há 12 anos. E para mim é um prazer estar participando aqui com vocês dessa audiência pública. Cumprimentar a todos da mesa. Companheira Bia, está de parabéns por chamar aí. É, se você pegar o histórico da privatização a nível mundial, você vai ter N fatores. E a nível nacional usando aqui o sindiute como exemplo, o assassinato do ensino que começou na década de 90, aonde que foi autorizado também pelo MEC, aonde tirou das escolas filosofia, sociologia, o modelo de educação que foi trazido lá de Harvard e aonde as pessoas enchem a boca para falar que estudou nos Estados Unidos. A dívida educacional dos Estados Unidos hoje, ela já está na casa de trilhões. Por quê? Porque lá não existe público. Lá é pago. E quando o senhor Paulo Guedes diz que estudou em Chicago, é esse tipo de modelo que ele quer trazer para cá. Quando o companheiro Anselmo aqui, ó, os companheiros nossos aqui, petroleiro, que eu tive o prazer de participar lá da assembleia de vocês, quero dizer que conte conosco, nós estamos firmes na luta. O companheiro Anselmo, a preocupação também é com a saúde do trabalhador. Quando o trabalhador desce lá no fundo do mar para poder explorar o pré-sal, a mais de 500 metros de profundidade... Debaixo de uma campana tocada por dois compressores, e tem uma norma que fala que se colocar um, a campana explode, é essa a nossa preocupação. Quando o trabalhador que estava lá na Vale trabalhando para poder sustentar sua família, e a troco de um salário, de uma merreca de salário, que é isso que eles pagam para nós aqui, coloca toda uma montanha que tem embrumadinho e transfere toda para a mão do capital privado chinês. Porque é isso que eles fazem, Ele pega uma montanha de minério aqui do Brasil e transfere ela de lugar. Eles não estão usando essa montanha de minério por enquanto, eles estão trocando a soberania de lugar. É isso que eles estão fazendo. Quando na CEMIG, o companheiro Jefinho, né, preocupa com a saúde do trabalhador, no qual o trabalhador é submetido a subir numa rede de tensão, com mais de 9, 9, 90 mil volts de potência, é isso que está reservado para ele, é a morte. Sabe por quê? O trabalhador efetivo da CEMIG, ele ainda usa uma roupa de Firend, né? Mas o trabalhador da terceirizada, não. Por isso que a Semig mata um a cada 40 dias. Quando o trabalhador dos Correios é submetido a andar na rua em torno de quase 15 quilômetros diariamente, a população vira. Por que as minhas cartas não estão chegando? Porque há mais de cinco anos não se tem um concurso público. E foram mais de 25 mil pessoas que foram demitidas da empresa até agora. E o trabalhador do Correio hoje está numa situação tão deplorável que ele não consegue nem ir ao médico. Você tem o rombo aí do Postales, você tem a falcatrua do plano de saúde, que o cara não consegue mais, porque ele vai no hospital, a porta está fechada. Ele vai no outro, a porta também está fechada. Então, essa essa, essa audiência pública aqui, Bia, juntamente com o pessoal do, do Sindago, a Cindy Ute, os outros companheiros aqui, é, é de extrema... É de extremo valor, porque o trabalhador já não aguenta mais tanta pressão, tanto sofrimento no setor de trabalho, a troco de simplesmente nada. Simplesmente para levar comida para dentro de casa, esperando chegar um dia que todos, todos os trabalhadores, é, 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 em homenagem aos companheiros, porque os que estavam lá debaixo da barragem e faleceram, em detrimento de um capital mesquinho, merecem nosso respeito e a hora de lutar é agora. Então, companheiros, vamos fazer aqui. É, um acordo, é da seguinte forma. Não dá mais para olhar para o companheiro que está do lado e falar ah, isso é problema seu, eu não vou entrar numa greve geral, porque senão eu vou perder meu dia. Não dá mais para fazer isso. Então, eu quero deixar com vocês aqui que toda vez que você for fazer isso, olhe para quem morreu lá em Mariana, para quem morreu em Brumadinho, para quem morre na Semig, para quem morre no Correio, porque o próximo pode ser cada um de nós que está aqui. Obrigado Obrigada. pela palavra. Obrigada, Sânia, diretora do Cindicep. E na sequência, Vander, do Electro. Companheiras e companheiros da plenária, boa noite. boa noite. Boa noite, deputada Beatriz Cerqueira, na pessoa de quem eu cumprimento os companheiros e companheiras da mesa. É, eu sou Sânia, gente. Eu sou diretora do Sindicato dos Servidores Públicos Federais, junto com o companheiro Rogério, estou na Secretaria de Formação. E além de ser um funcionária, né, empregada de uma empresa pública, que é a SEASA Minas, eu sou também filha de petroleiro. Eu costumo brincar que eu sou o cruzamento de uma professora, que minha mãe é da Rede Municipal de Betim, e de um petroleiro, né, recém-aposentado, aposentou em 2016. Bom, é, eu vou é, dividir com vocês uma experiência que eu tive em dezembro do ano passado, que eu faço parte da comissão de jovens é, Brasil da ISP, que é a Internacional de Serviços Públicos, e houve um evento em Genebra no um ano passado na Organização Internacional do Trabalho, com a qual eu tive a, né, a, a, a honra de participar, que discutia justamente a restatização dos serviços públicos e das empresas públicas. Né, hoje, se você, é, né, qualquer, é, basta a gente jogar no Google a palavra restatização, vão encontrar lá várias é, é, informações. Inclusive, uma delas é da Transnational Institute, que é um, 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 uma entidade na Holanda que faz o estudo das restatizações pelo mundo afora. Desde o ano de 2000, foram 884 restatizações no mundo inteiro e isso não é só aí você já pensa que ah, são então países da América Latina ou países né, como a, a a Bia falou né dos fatos e fakes né de que os países atras, que são né que têm a maioria dos, dos serviços públicos são países atrasados mas estão nessa lista países como França Alemanha Estados Unidos né, França e Alemanha são é, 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 países que estão aí no centro do capitalismo né então eu acho que o importante é a gente é, ponderar para a população de que quando a gente diz que a privatização tem consequências é, ruins para os trabalhadores e para a classe, ta, classe trabalhadora, isso não significa in, é, é, exclusivamente os trabalhadores dessas empresas e desses serviços públicos, mas é a classe trabalhadora como um todo, porque privatização se visa lucro. Uma empresa privada ela visa lucro, ela não visa a qualidade do, da prestação do serviço, ela visa a, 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 né, a oferência de, de, de lucro em detrimento do serviço. Então, isso significa precarização do serviço e, e um, um custo maior. Né? Então, eu acho que, para além disso, a gente precisa... Né, eu acho que as, esses debates entre nós é muito importante, mas a gente precisa é, é, conscientizar a população de que, quando a gente fala de classe trabalhadora, nós não estamos falando... Exclusivamente de nós que somos servidores dessas empresas. Nós estamos falando das, das classe, da classe trabalhadora como um todo, pois a classe trabalhadora como um todo é prejudicada né, nesse, nesse contexto. Eu quero agradecer a oportunidade, agradecer a BIA né, por estar nos apoiando aí nessa, nessa frente. Nós estamos aí com uma frente de sindicalistas, de empresas é, estatais, para enfrentar todas essas privatizações, e agora o nosso lembre mexeu com uma, mexeu com todas. Né? O nosso discurso é um só, a nossa bandeira. É uma só, são as empresas públicas, é o serviço público de qualidade, né, para garantir e também o enfrentamento desse desmonte desse governo que está posto aí. Tá bom, gente, esse é o meu recado. Boa noite. Obrigada. Recado dado. Vamos ver agora o Vander, que é do Eletro, e na sequência, o Alexandre, é, que é do Sindicato dos Petroleiros. Boa noite, companheiros e companheiras. Meu nome é Vander sou diretor do Eletro. E queria aqui ressaltar a importância dessa audiência no sentido da gente fazer algo que não foi feito no período eleitoral, que é o debate dos assuntos que atingem a população em geral. Então queria parabenizar demais a casa na pessoa da Bia, do Betão, que estão aqui agora presentes, que estão fornecendo esse debate para a população mineira, pelo menos aqueles que estão nos assistindo agora. Né? Para que esse debate seja feito. Porque, na verdade, o governo, o governo federal e o governo estadual não foram eleitos apresentando o seu projeto. E agora a população está tomando conhecimento do que, que foi que colocou no governo. E quais os prejuízos que isso vai causar. E aí a importância de nós. Enquanto sindicalistas, enquanto representantes da classe trabalhadora, os deputados aqui da Assembleia, enquanto representantes da população mineira, os nossos congressistas, como o Rogério Correia que aqui estava, como representantes da população brasileira, a importância de nós, que estamos fazendo esse debate entre nós sindicalistas, que, estando, que estamos estudando para poder entender essas mazelas, a importância da gente estar tá fazendo esse debate com a população. E aí eu faço aqui um alerta para todos nós que aqui estamos. Não basta a gente ficar nesses espaços. Nós vamos ter que ir para onde o povo está. Ah, aparece um chavão, mas é isso que nós vamos ter que fazer. Nós vamos ter que ir para as praças e para as periferias, para as favelas e para as associações de bairro. E descobrir uma forma de fazer com que essa população entenda o que, é que nós estamos falando. E não adianta a gente só fazer discurso com palavra bonita, falar soberania. O que é, que é soberania? Nós vamos ter que fazer a população entender que quando a gente privatiza uma empresa estatal, quem é que está comprando essas empresas? A grande maioria das, da, dos compradores das empresas estatais são empresas estrangeiras. Muitas vezes até públicas no país de origem. Mas são estrangeiras. E o que, que isso significa? Significa que o lucro dado por essas empresas não vai ser revertido para a população brasileira. Esse lucro vai para os países de origem dos acionistas que estão comprando essas empresas. É isso que nós vamos ter que conseguir fazer chegar na população. É explicar que as telas, antes da privatização, o Brasil era um dos únicos quatro países que detinham a tecnologia de desenvolvimento de fibra ótica. O Brasil, dito país subdesenvolvido naquela época, era um dos quatro do mundo que tinha tecnologia de desenvolvimento de fibra ótica. E o que foi feito com isso? Passado tudo para empresa privada. Qual empresa privada? Tim, que é italiana. Vivo, que não é brasileira, é mexicana. Oi, que a maioria dos acionistas são estrangeiros. Claro, também com investimentos estrangeiros. E aí, o que sobrou para o brasileiro? Sobrou para o brasileiro ter isso aqui, ó. Uma caixinha preta que ninguém sabe o que é que tem aqui dentro. Brasileiro nenhum. Ah, não, Wander, mas nós temos fábrica aqui no Brasil. Não, nós temos montadora. Pega a placa que vem pronta de fora e embala numa caixinha e vende. Pra quê? Para que nós não detenhamos a tecnologia. O pré-sal, esses dias eu estava lá na portaria da Petrobras, no ato lá dos petroleiros, né? E o Anselmo nos explicava. Quando o pré-sal foi descoberto, algumas, alguns poços foram colocados à venda. Sabe quantas empresas se interessaram? Nenhuma. Por quê? Porque achava-se que a tecnologia para extração de petróleo no pré-sal era muito cara, que não valia a pena. Aí o Brasil vem cá, desenvolve a tecnologia que faz valer a pena e aí? Aí chove de gente querendo o nosso pré-sal. Porque não vai querer só o pré-sal, vai ter o pré-sal e toda a tecnologia que foi desenvolvida. E o que, é que vai sobrar para nós? Como o companheiro ali dos Correios falou, morrer lá debaixo da água extraindo petróleo a 500 metros de profundidade. É esse o debate que nós vamos ter que achar a linguagem, a forma de fazer chegar na população. Menos favorecida e que não participou do debates. Que votou simplesmente baseado em um ódio que foi disseminado pela mídia. Era esse o recado que eu queria dar. Muito obrigado, uma boa noite. Obrigada, Alexandre, e na, na sequência, Carlos Roberto. Boa noite a todos e todas. Boa noite à mesa. Eu ia começar falando justamente dessa descoberta do pré-sal, que foi ainda no período do Fernando Henrique, que ofereceram para algumas parcerias privadas, e todo mundo recusou devido ao risco. Isso é importante para saber que nós estamos privatizando, não é uma empresa, a gente privatiza é lucro. Porque quando a Copasa tem que levar o saneamento, quando a CEMIG tem que levar o setor de transmissão até o interior, quando o Correio tem que montar uma agência lá no Acre, isso não é privatizado, não. Que é privatizado ao lucro. E mesmo depois que vender, quando precisar fazer, somos nós que vamos fazer. Essa venda, Jefinho, que você falou sobre da CEMIG, que tem que ter três quindas aqui do Congresso, da, da Câmara, a venda que eles propõem hoje para a Petrobras é uma venda ilegal. Porque desde o ano passado nós temos uma ADI que o Lewandowski acolheu que proíbe a venda do, do refino. E coloca que para vender qualquer refinaria, devido ao impacto social e o interesse nacional, tem que passar pelo Congresso. E hoje eles querem vender atropelando uma liminar dada pelo Lewandowski. Para falar por que essa liminar é importante, em 2017, um dado do IBGE mostra que mais de um milhão de famílias trocaram o gás de cozinha por lenha e carvão, devido ao preço alto do gás. Em 2018, 90% do hospital de queimados do Recife, o atendimento foram para pessoas que se queimaram usando o álcool de posto para fazer o alimento em casa. Quando você mexe no preço, você mexe em tudo. Quando você privatiza, você privatiza, você encarece a vida da população. E o governo sabe disso. Tanto que, com esse último aumento do diesel, ele foi lá e tentou impedir o preço, o aumento. O que aconteceu? O mercado deu o recado, a bolsa caiu, pressionaram o governo, ele liberou o aumento e agora estão querendo vender oito refinarias. E o governo está permitindo, porque quem manda hoje no país é o mercado. A população brasileira tem que decidir se ela vai defender as estatais ou se ela vai aceitar as privatizações onde a vida não é contada na equação do lucro. Vamos ser mais um número. Como, somos, como são os companheiros de Brumadinho, que os engenheiros aqui nessa casa se recusaram a dar uma palavra em respeito àqueles companheiros. Esse período de privatização já foi tentado em outros momentos. Em 1995, com o Fernando Henrique, tem uma greve famosa dos petroleiros. E aquele processo de sucateamento, que é a preparação da venda, levou ao fundamento da P36. Hoje, várias refinarias estão ficando sucateadas e a vida dos trabalhadores, das trabalhadoras, de quem mora em volta da refinaria está em risco. Nós não queremos ser uma nova Vale do Rio Doce. Nós queremos agora discutir é a restatização da Vale. E, em vez de falar da corrupção que teve na venda da Vale, nós já temos que alertar a sociedade que a refinaria aqui em Minas, que não estava em projeto de venda, depois que Romeu Zema vendeu os postos para a Total. Apareceu interesse em vender a refinaria. Depois que a Total comprar, nós vamos discutir essa corrupção que houve aqui já. A gente tem que falar agora. O que está acontecendo em Minas Gerais é uma corrupção, inclusive, com o governador de Minas, do Romeu Zema. Ou é coincidência a Total comprar os postos aqui em Minas e depois aparecer notícias de venda da refinaria? Será que teve alguma informação privilegiada? O ataque à educação, que é o cerne de qualquer sociedade que se preza, mas a retirada do direito da Previdência tem que unir todo mundo que depende do próprio trabalho. Precisamos fortalecer para a greve geral. Não é uma. Como vários companheiros colocaram, não estamos discutindo um aumento de salário, uma pauta de um, uma pauta de outro. É um projeto de país. Quanto mais vai ter que passar para que a população acorde que quem sofre é eu, você, Dona Maria, seu José que não tem dinheiro para comprar um gás de cozinha, o motorista do Uber, que não consegue ter lucro do próprio trabalho, porque gasta tudo em gasolina, é o pessoal que se queima tentando fazer o alimento de casa, é o trabalhador, a trabalhadora que não tem acesso à universidade, é o pessoal lá do norte do Vale vale Chiquitinhonha, que não vai ter uma agência do Correio para poder receber sua aposentadoria, ou a gente se junta agora e faz... A luta contra esse ataque, que não é setorial, é contra toda a classe trabalhadora, ou nós vamos perder. Mas eu acredito de verdade que essa união está acontecendo, a educação está chamando para uma pauta unitária, além da Previdência, e a população está acordando. Agora é construção da Greve Geral para interromper o que está acontecendo. Obrigada, Alexandre. Só quero lembrar que a última greve geral que nós fizemos no país garantiu a todo o povo brasileiro o direito à aposentadoria. Em né? 2016, nós finalizamos o ano, além do golpe parlamentar, com dois, duas propostas encaminhadas é, pelo presidente Legítimo Temer a, ao Congresso Nacional. Uma era a reforma da Previdência, o outra era a reforma trabalhista. 2017, nós fizemos uma grande mobilização, uma grande articulação de lutas. É, e até o início de 2018, o governo ainda tentava né, aprovar. Foram quatro tentativas de aprovar a reforma da Previdência. E nós ganhamos aquela batalha. E foi em 2017 que a gente fez a maior greve geral do último período. Isso não foi pouca coisa. Foi no dia 28 de abril. Um mês depois dia 24 de maio, nós estivemos em Brasília numa das maiores manifestações da nossa história com o mesmo propósito. Então assim, tem um sentido de luta e esse sentido de luta, ele repercute na vida concreta das pessoas, né? Então foi essa luta que possibilitou que de 2016 até hoje todas as pessoas que se aposentaram devem a essa luta. Todas as pessoas que permanecem com o direito de receber a sua aposentadoria. Deve a essa luta. Então, esse sentido é importante para a gente compreender a função de uma greve geral, que é a que está sendo proposta agora para 14 de junho. Greve geral não é uma coisa fácil de fazer, significa aí um confronto com o sistema, né? e nós sabemos como o sistema reaja quando o trabalhador se organiza, mas são estes movimentos, são essas formas de luta que trazem resultado coletivo. Né? Nada individual muda. A sua vida. O que muda a sua vida é a capacidade da reação coletiva e a greve é um instrumento fundamental dessa capacidade de é, reação coletiva e colhemos frutos dela. Né? Talvez nós não somos bons marqueteiros, nós somos excelentes lutadores, né? mas somos péssimos marqueteiros porque a gente não conta daquilo que foi o resultado dessa luta concreta. Né? E essa luta concreta resultou, sim, na derrota da reforma da Previdência do Temer. Então, é possível, sim, derrotar a reforma da Previdência como ela está sendo proposta agora novamente. Por isso, a mobilização e por isso, essa mesa, com essa unidade porque o movimento compreende a importância de que é essa unidade que vai impedir os retrocessos no nosso país é, então agora nós vamos ouvir o Carlos Alberto, é, você me desculpa carlos falar antes da sua fala mas assim é porque é importante lembrar sabe assim, eu lembro betão de tanta desqualificação que foi feita né aí 2017 como o governo não conseguiu ter êxito na reforma da previdência foi na trabalhista e aí o governo dizia duas coisas olha a reforma vai trazer emprego, Bom, a gente já consegue fazer balanço, né? Nós temos inclusive um requerimento aqui na comissão que a gente vai promover uma audiência pública para fazer um balanço da reforma trabalhista o que ela resultou para a classe trabalhadora. A prova a reforma é que gera emprego, gerou nada. As pessoas estão sem emprego, as pessoas estão sem perspectiva, é, e é preciso que a reforma seja feita para acabar com esse, esse bando de vagabundos que vivem do imposto sindical. Era assim que eles falavam da gente. Mas esse bando de vagabundos, que somos nós, somos responsáveis pela existência do 13º, pelo direito à aposentadoria, por uma Constituição da República que garante o um mínimo de direitos. Né? Então, essa tentativa de desqualificar aqueles que fazem a luta coletiva. E agora isso voltou com uma medida provisória atacando os sindicatos, porque é preciso silenciar aqueles que resistem. Não tem outra, outra justificativa. Começou com a reforma trabalhista e agora com a medida provisória nessa tentativa. Olha, é preciso silenciar aqueles que podem oferecer alguma voz dissonante. Ao que eu estou tentando impor. Então, é preciso atacar os sindicatos. Então, nós temos que proteger os nossos sindicatos, proteger aqueles que fazem essa luta incansável em defesa de cada pauta que está aqui. Porque quando o sindimetro faz a luta dele, ele não está fazendo uma luta corporativa. O resultado da luta concreta dele é para todo mundo que usa o metrô. Né, que faz a sua luta e faz a luta por todos nós, inclusive. Eu poderia citar o exemplo de todos que estão nessa mesa e que fazem a mesma luta, é, que não é para si, mas que tem repercussão para toda a sociedade. Então, a luta, os sindicatos são imprescindíveis se nós queremos um. Uma sociedade que avance em direitos para o, para o seu conjunto. Então, Carlos, eu empolguei. Desculpa. É, é com você a palavra. Depois é o Eduardo, do Sindágua, que é vice-presidente do Sindágua e está aqui conosco. Boa noite à a, a mesa e demais companheiros. Só tenho a lamentar que, infelizmente, aqui não está cheio de febre amarela, né? Ou seja, companheiros do Correio aqui, infelizmente, por. N motivos, né? Não, puder, não vieram. Eu vou ser rapidinho, né, só que tem três minutos, dar uma experiência recente que eu tive numa viagem à Argentina, né, da questão do Correio de lá, que foi privatizado, se não me engano, com, com, antes do, do, do Macri, no Menem, Menem foi privatizado com o Menem e agora foi reestatizado. Resta, foi Quer dizer, a Argentina, que é. Cinco vezes menor a população, quase cinco vezes, e o território três vezes menor. E eles não deram conta. Agora, imagine no um Brasil. Outra coisa, por exemplo, imagine você lá, o aposentado que ganha lá o salário mínimo, que mora lá no interiorzão, lá do, lá do Mato Grosso, Grosso para receber, e o único meio dele receber é a agência do correio que tem lá obviamente como já foi dito pelo companheiro Igo pelo companheiro Robson uma DHL uma FedEx ou qualquer que seja ou até o correio chinês né, já que, que estão comprando tudo vai ter interesse de manter uma agência lá no interiorzão lá do Mato Grosso do Amazonas não vai aí que vai acontecer esse senhor que ganha um salário mínimo vai deslocar aí vão pôr aí ir de volta aí 80 quilômetros para poder sacar o dinheiro desses Salário mínimo dele, nada nada, aí uns 60 reais vai embora só com passagem. Sem contar a questão social, né? já foi citado. E outra coisa também que, que eu. A questão da violência, certo? Eu mesmo sou um... já fui vítima né, de quatro assaltos, ano passado três, e um trecho que a gente fazia lá no determinado serviço, foram 14 assaltos. E a empresa não... Simplesmente, inclusive, tinha uma ex-coordenadora que, quando a gente era assaltado, ligava, avisava. Primeiro, que cara perguntava: tinha muita carga? Então, a vida humana, para eles, não de determinadas chefias, né, não vou generalizar. que vale a carga. Então, infelizmente, e sem contar a questão do papel social, porque hoje, hum, como já foi citado aqui, nas comunidades. Essas empresas não entram. Tem que ser o carteiro. Essas empresas não entram. O cara vai lá, você posta uma encomenda lá, você paga 50 reais para uma dessas aí, DHL, FedEx. Eles repostam no correio lá por 20. Luca 30 seu, porque naquela comunidade não, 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 não vai entrar. Então, isso aí, então, essa luta que foi dito aqui de todos, né, da Petrobras, da, da Copasa e de outras, né, outras estatais, tem que ser uma, uma luta unificada realmente, porque interesses nossos falar, um, gente, ah, vocês são folgado, né, igual, ah, correr na época do mensalão, vocês de, todos devem lembrar do mensalão, né? A gente saía na rua, alguns colegas perdiam a estribeira até chegava a agredir, né? Outro virava para mim, ah, isso aí. Eu falei, não, olha lá minha garagem tem algum carro novo lá. Mãe. Então, assim, sempre a gente, porque o, a cara, uns, todos os presidentes que passaram pelo Correio, o discurso era sempre, no dia 25 de janeiro é o dia do carteiro. Toda vez que não tinha festa, falar que nós somos é, a cara do Correio. Só que é uma cara mal cuidada. Recentemente, eu, uma colega, nos grupos que temos aí de. De, de, de empresa, uma colega perguntou para quem alguém tem uniforme, como eu tinha uns uniformes sobrando, mandei para um colega lá no interior de Minas, aí, porque disse que o carro estava andando igual, igual mulambo, porque não chegava uniforme. Aí passa do processo de sucateamento, né? entra naquele processo que todo mundo citou, do, do sucateamento, fora as questões dos carros e outras coisas. Então, assim, tem que ser um conjunto, porque nós estamos lutando com aquela Essa pessoa que atualmente ocupa a presidência, que não foi graças a mim, e nem a nós aqui, ninguém aqui, ele simplesmente é um instrumento, que acho que ele não tem tanta capacidade intelectual para articular isso tudo. Simplesmente ele é um, é um instrumento né, de, de forças mais poderosas em volta. Então, é isso. A gente que como correio, que depender da nossa parte, né, a gente vai. Tentar colaborar o máximo que pode, para mostrar para as pessoas que o papel social do Correio, da Petrobras, da Copasa, da, da, da CEMIG. Né, é só entrando numa área, que é assim que eu procuro ler bastante, né, se eu estiver falando mentira, o colega aí do, da CEMIG me corrige. Que os maiores índices e gatos não estão na favela, estão na área nobre. Já li reportagem assim, que os maiores índios e gatos não estão na favela. Estão na, na, na área nobre. Então, fazer o quê, né? <laughs> o pobre só leva a fama. É igual no correio. O carteiro é que paga o pato. A carta não chega por causa das mudanças na empresa, lá dentro da empresa, né? Por falta de equipamento e tal, tal, tal. Quem paga o pato é o carteiro. Né? até às vezes eu tô na rua lá quietinho Conclua, favor. tô concluindo já tô lá no bar tomando minha cervejinha no meu lazer os caras chegam para mim vai correr por que, que minha carta não chegou eu falo assim espera aí sábado domingo você pergunta por que sua carta não chegou então a gente acaba sendo espelho tá muito obrigado Beatriz agradeço obrigada. pela oportunidade obrigada eu que agradeço eu só preciso fazer uma eu só preciso fazer um rito regimental aqui. Presidência prorroga os trabalhos por mais duas horas. Fiz certinho? Fiz certinho. É, é porque a gente tem prazo e aí precisa prorrogar para que a gente possa continuar, é, para que a gente termine os nossos trabalhos. Então agora a gente vai ouvir é o Eduardo, que é vice-presidente do Sindágua, e na sequência lá de Salinas, né, Eduardo? Isso mesmo, lá de, Salinas. lá de Salinas. E depois nós vamos ouvir o Rogério, do Sindicato dos Bancários. Parabenizar aqui a deputada Beatriz e eterna Bia da CUT e da CINDIUT, né? o qual é conhecida. Parabéns pelo trabalho. Permita-me cumprimentar toda a mesa aqui, em nome do nosso presidente, do sindágua, Zé Maria dos Santos. E cumprimento aqui toda a plenária que está aqui presente. Companheiros, eu sou lá do norte de Minas, né, Salinas, Capital Mundial da Cachaça, na qual eu não me orgulho muito por esse título de Capital Mundial da Cachaça. Porque lá o litro de cachaça é em torno de 10 a 400 reais, enquanto o litro de água custa em torno de 0,04 centavos. E quantos litros ou quantos mil litros de água a gente usa para fazer um litro de cachaça? São mais de milhares de litros de água que a gente usa. Para fazer um litro de cachaça. O companheiro José Maria dos Santos falou aqui da questão lá do Vale do Jequitinhonha, né, Zé Maria? Quando ele foi candidato a deputado e passava por ali numa estrada e tinham companheiros ali conversando com ele e pedindo algumas coisas ali naquela região. Vai chegar um, um momento que o candidato a deputado vai ser parado por companheiros e companheiras para pedir água, porque privatizando a nossa água, você, companheiro aí, de Minas Gerais, companheiro e companheira de Minas Gerais, que está nos ouvindo aqui criança plenária, eu chamo a atenção de vocês que privatizar a Copasa não é a solução para o saneamento do estado de Minas Gerais. Privatizar a Copasa é você abrir mão de você levar um saneamento de qualidade para aquelas pessoas lá do norte e do vale do Jequitinhonha. A cidade de Taiobeiras, uma cidade do norte de Minas, em 2015 ela sofreu com uma crise hídrica em que a Copasa. A nossa empresa pública, que na verdade não é pública mais, ela foi vendida 49% das ações no ano de 2004. Essa, essa, essa cidade de Taiubeiras, ela sofreu com a crise hídrica e a Copasa gastou 5 milhões de adutora a diesel. Adutora a diesel é você transportar água potável com caminhões pipa de uma cidade para outra. E essa água ela foi retirada da cidade de Salinas. E da cidade de São João do Paraíso, uma bela cidade do norte de Minas e que ainda tem alguns recursos hídricos naquela região, e que está sendo compartilhada para as cidades de Berizal e de Taiobeiras nos momentos de crise hídrica. Então, eu chamo a atenção para vocês aqui, da população de Minas Gerais, que privatizar a água, nós vamos abrir mão de levar um saneamento de qualidade para, aquelas, para aquela população da cidade pequena, aquela população das cidades de 200 a 5 mil habitantes, na qual foi criada a Copanor. Que a Copanor foi criada não foi simplesmente para levar água para as cidades pequenas não. A cidade da Copanor ela foi criada porque abriu o capital, o capital da Copasa, as ações da Copasa para o capital. E o capital ele visa lucro. O capital ele vai lá e investe 500 milhões em uma empresa e vai querer arrecadar 2 bilhões no ano de lucro. E a nossa Copasa no ano de 2018 ela teve aí 570,7 milhões de lucro. Aqui para nós, esse lucro não é um lucro tão grande assim quando se trata de uma empresa do tamanho do tamanho da Copasa. Uma empresa que representa é, é, aproximadamente os 570, 560 municípios, se eu não me engano. Isso não é um lucro para uma empresa do tamanho da Copasa. Isso é um lucro muito pequeno. E esse lucro, companheiros e companheiras que está me ouvindo aqui agora, esse lucro vai ser repartido e compartilhado com o capital. E a sua água que você paga, e aproximadamente 0,004 por litro, centavos por litro, você vai pagar R$ reais, três reais, como a gente paga pela água mineral que a gente bebe. Porque hoje o que a gente paga, a gente paga simplesmente pelo tratamento da nossa água. A gente não paga pela água. E privatizando a Copasa, nós vamos sim pagar pela água que a gente bebe e o nosso companheiro José Maria, quando rodar lá no norte de Minas, e no Vale de Jequitinhonha e andar por aquelas cidadezinhas pobres que tem lá, a cidade de Taubim, a cidade de Araçuaí, a cidade de Berilo, José Gonçalves de Minas, Lelivéldia, e aquelas cidadezinhas que tem por aí, você vai ser parado, e as pessoas vão te pedir um copo de água. Então, essa mensagem eu levo para vocês, e mostro a importância que a gente tem, sim, de lutar pelo nosso saneamento público. E é um saneamento público que vai dar garantia para vocês ter a nossa água de qualidade e compartilhar essa água de um saneamento de qualidade para toda a população mineira. Porque a, o, o mesmo saneamento que a gente tem aqui em Belo Horizonte, a população da cidade de Ninheira, de Berizal, de Taiobeiras e de Vizalegre também merece. Obrigado e boa noite a todos e parabéns por essa ótima plenária. Obrigada. Nós vamos ouvir agora o Rogério Tavares, que é do Sindicato dos Bancários. Boa noite a todas e todos. Bom, a sanha privatista né, começou aqui no Brasil nos anos 90 e o ataque ao Banco do Brasil começou com o Collor, quando chamou os funcionários do Banco do Brasil de Marajá, que é uma estratégia para colocar a população contra os funcionários do Banco. Eu lembro e tem uma amiga minha que, é, que também trabalha no banco. Ela disse que na época sofreu, sofreu bullying porque o pai dela era funcionário do banco e então ela sofria bullying na escola por causa do negócio de Marajá. E depois com o Fernando Henrique, o ataque foi mais intenso. O Banco do Brasil é, diminuiu de mais de 100 mil de fu funcionários e chegou em 2002 com 68 mil funcionários. Houve um PDV muito cruel, inclusive dados do Ministério da Saúde, do Ministério do Trabalho. É, indicam que 28 colegas suicidaram no local de trabalho em dois anos, porque foi um PDV muito cruel, onde trouxe um, um, um assédio muito grande, uma pressão psicológica muito grande em cima dos funcionários. E muitos deles teve, tiveram esses que é, a suicidaram no local de trabalho, e vários outros depois também, fora. Porque muitos saíram daquele PDV e foram montar um negócio ou outro e acabaram quebrando, e muitos problemas psicológicos, famílias destruídas. Tudo isso para quê? Para privatizar e para dar o, o Banco do Brasil, um patrimônio nosso, aos banqueiros né, privados. E depois, com o governo Lula, não conseguiram fazer essa privatização porque os funcionários abraçaram a causa né, e lutaram contra isso. O Banco do Brasil, então, a partir de 2003, no governo Lula, foi aumentando o número de funcionários. De 68 mil que o Fernando Henrique deixou, voltou para 120 mil funcionários. E o Banco do Brasil, a partir de então, só foi aumentando os seus lucros. Ao contrário do que falam, né, que a privatização vai resolver o problema, que os bancos são que o banco é ineficiente, né, mostrou totalmente o contrário. Quando, quando o governo Lula investiu no Banco do Brasil, aumentou o número de funcionários, o Banco do Brasil cresceu a ponto de ter inclusive um lucro maior do que banco privado. Teve ano que o Banco do Brasil teve um lucro maior que o Banco Itaú, do que o Bradesco. E também o banco começou a investir mais em projetos é, como a agricultura familiar, o PRONAF, por exemplo, que é muito importante. É importante dizer né, que o, o, o Banco do Brasil financia mais de 70% da agricultura familiar e mais de 60% do, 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 da, do, do, ag do agronegócio. Na agricultura familiar são mais de 70%. E por que, que o Banco do Brasil tem a maior parte da, do, do financiamento da agricultura? Porque os outros bancos não querem fazer. Não fazem porque não dá lucro. Então, se o Banco do Brasil ser, for privatizado, aonde que, é, como é que vai ser o, o financiamento na agricultura? Principalmente na agricultura familiar, no pequeno agricultor. Porque o Bradesco, Itaú, Santander não vão querer fazer. Então, é por isso que a gente tem que lutar pelos bancos públicos. A Caixa Econômica Federal agora está marcando, um leilão, foi adiado outra vez, o leilão da, da, da loteria da Caixa. E é bom saber que a loteria da Caixa, quase metade do que é arrecadado, ela vai para projetos sociais, vai para saneamento básico, vai para educação, vai para moradia própria. Agora estão querendo vender a loteria, privatizar a loteria. E esse dinheiro que hoje... Vai para, para, para políticas públicas, ele vai para o bolso. E, e possivelmente, para o bolso de um estrangeiro, do capital estrangeiro, vai para fora do país. Então, como já foi dito muito aqui, defender a empresa pública, gente, é defender o Brasil. É isso que nós devemos fazer. Defender o Brasil. Defendendo as empresas públicas e as políticas públicas. E por isso que isso é uma missão não só nossa, que somos aqui sindicalistas, a maioria aqui, de empresa pública. Nós estamos aqui para defender o nosso emprego. Nós estamos aqui para defender o Brasil, para def defender o desenvolvimento do Brasil. Porque os, os bancos públicos, igual também o BNDES, o Banco do Nordeste, eles são bancos que fazem o desenvolvimento do país. Todo mundo sabe, todo mundo lembra aqui, na época da grande crise mundial do subprime em 2008, o que segurou a onda no Brasil foram os bancos públicos que reduziram os seus juros. Eles podem fazer essa política. E hoje, o que está acontecendo? Os bancos públicos estão com os juros altos. O Banco do Brasil, o novo ataque, a partir do golpe de 2016, houve uma grande reestruturação no Banco do Brasil, onde saíram mais de 10 mil funcionários, onde fecharam quase 500 agências. E o, e o atendimento foi sucateado. Nós que, que visitamos as agências bancárias aí do banco, sabemos que muitas estão com falta de funcionário. Então, a pessoa vai no Banco do Brasil, e aqui numa agência não se mesmo. Chega a ter duas horas para poder esperar um atendimento. Isso, isso já é uma coisa que é planejada. Por quê? A população vai falar o seguinte, tem que privatizar, porque o atendimento é ruim, porque os funcionários são incompetentes. A Caixa está com déficit de funcionários também, fez PDV. Então, as agências também estão sucateadas, o atendimento é precário. E isso é justamente para a população falar: tem que privatizar. O atendimento é ruim e, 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 e os funcionários são incompetentes. E não são. Não são, porque, inclusive, a Caixa. Também dá muito lucro. E não é a função da Caixa da lucro, nem do Banco do Brasil seria. O Banco do Brasil tem ações na Bolsa, tudo bem. Tem que ver a, o lado dos acionistas também, a cobrança dos acionistas. Né? Mas a Caixa, que é 100% público nem deveria dar lucro, e dá lucro. Qual foi, qual foi o lucro, Liana, no último? Cerca de 12 bilhões. O Banco do Brasil, no último ano, deu 13 bilhões de lucro. Então, além de, de servir para o desenvolvimento do país, ainda serve para poder gerar dividendos para o governo. Então, essa luta é nossa, nós todos devemos lutar. E, e como já foi dito aqui também, é eu lutar pela Petrobras, é eu lutar pela SEMIGA, é eu lutar pela Copasa e também todos lutarem pelos bancos públicos. Os bancos públicos são essenciais para a vida, para o desenvolvimento desse país. Os bancos públicos chegam aonde os outros bancos não vão. Eles financiam o que os outros bancos não querem financiar. É isso aí, obrigado. Obrigada, Rogério. Nós recebemos uma pergunta é, da participação interativa. Foi dirigida à questão da Semig. Vou pedir para que o Jefinho possa fazer a resposta, né, a consideração em torno do que foi questionado. É, o Jovelino Cabreira Andrade. Ele traz duas informações e uma questão. Uma, a primeira informação que ele traz é a seguinte, como noticiado amplamente na imprensa, o lucro líquido da Cemig teve avanço de 70% em 2018, com 1,7 bilhão. Em 2017, o lucro da companhia foi de 1 bilhão. Isso é verdade. Em 2017 a empresa lucrou 1 bi, em 2018 1,7. É, essa questão é verdade. Ele coloca uma outra questão. Além disso, conheço uma pessoa com deficiência mental que ficou um ano e meio sem luz em casa por não ter dinheiro para pagar a conta da CEMIG. E ele faz a pergunta: qual o motivo, diante desses fatos, de Minas Gerais manter o controle sobre é, dessa entidade? Ainda acha que é difícil. A realidade desta pessoa que o jovem conhece, que ficou sem energia elétrica, ela é uma realidade de várias pessoas, porque a conta de energia elétrica ela já é cara. Só que a privatização e as privatizações que já ocorreram, ela traz para gente não né, uma realidade de aumento ainda mais do valor da tarifa de energia. As seis distribuidoras que foram privatizadas no Nordeste aumentaram em média 38% a tarifa de energia na canetada da privatização. As quatro usinas da CEMIG que foram privatizadas em 2017, essas usinas, em 2016, setembro de 2016, as usinas recebiam é, remuneração de tarifa R$ reais por cada megawatt-hora de energia gerada. O governo federal é, vendeu essas usinas ofertando no edital... A tarifa de R$ 142,00 por cada megawatt hora de energia. Do, mais que o dobro do que já era. Na canetada. Então, a solução para essas famílias que não têm é, a, a, a dificuldade do orçamento familiar estar tá pagando a conta de luz, não é privatizar. Porque você vai agravar né, um problema existente. O que tem que ser debatido. E é um debate importante ser feito, não só no CEMIC, mas em todas as empresas. É nesse momento a gente resistir para não privatizar e a gente garantir, num futuro próximo, que a gente possa fazer uma luta de discutir quem é que tem que estar controlando essas empresas. Porque o mercado financeiro e os bancos, que hoje já interferem nas empresas através dos conselhos de administração, eles já mostraram que não dão conta de adequar o seu objetivo de aumentar o lucro e o repasse de dividendos, respeitando uma condição social e ambiental. O controle dessas empresas tem que estar sobre os trabalhadores e a sociedade. Esse é o debate necessário ser feito. Privatizar não traz solução para a indisponibilidade de energia, e muito ao contrário. A Assembleia Legislativa ela pode fazer qualquer discussão e proposta no sentido da empresa, a Semig entender a realidade da sociedade e propor mi medidas mitigatórias sobre o acesso à energia elétrica, como já foi feito na eletrificação rural, como é feito nas empresas, nas instituições filantrópicas que também às vezes não têm condição de pagar a energia elétrica e a Semig subsidia. A energia elétrica o negocia? Tem certeza que hoje o amigo do Juvelino ele ele conseguiu pagar porque ele conseguiu negociar na Semig. Uma empresa privada vai conseguir negociar? Então a solução não é essa. Né? E a, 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 a ponderação que ele faz sobre o lucro que aumentou? Se privatizar, o lucro vai aumentar ainda mais. Porque a medida, a política de gestão privatista. Primeira coisa que ela faz é demitir trabalhadores, exterminar postos de trabalho e equipes inteiras que têm é, princípios fundamentais para o fornecimento de energia elétrica. Então, é, é uma realidade, Jovelino. Né? Não é, é pontual né, dessa pessoa que você conhece, é uma realidade de várias famílias, mas a solução não está na privatização. O Estado tem que ter a responsabilidade de garantir a energia elétrica para todos. Todas as famílias em Minas Gerais. Ainda tem área rural que não tem eletrificação e a conta, de fato, ela tem que caber no bolso de todos os consumidores. Mas a privatização ela só agrava o problema, ela não resolve. Obrigada, Jefinho. Com a palavra, o deputado Petão. Obrigado, Bia. Vou procurar ser breve aqui. É... Primeiro, é parabenizar pela audiência né, que foi realizada, É muita informação né, que nós recebemos aqui hoje, é, sendo transmitido ao vivo né, pela TV Assembleia, daí a importância de uma TV pública né, e não de uma TV privada. É, aqui a gente já mostra contradição, né, porque as seis famílias que dominam a mídia nacional não permite que se faça um debate desse tipo, para as pessoas poderem entender não transmitiriam de forma alguma, né? E a gente sabe que tem muita gente que está assistindo né, a, a TV é, captando né, as mensagens que elas estão enviando. Então a gente fica raciocinando, né? Um, um governo como esse do Bolsonaro, né? Que é um governo eleito das condições que foi eleito é, e que tem hoje como talvez o seu principal mentor um astrólogo. Isso nos remete ao Rasputin, né, lá na época do, do Kizar, né, que ficava dando orientações para o cara. Olha que situação que nós estamos vivendo. Né. E o cara quer privatizar tudo mesmo. É, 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 todo mundo colocou e mais alguma coisa. É entregar tudo para o império. E o império, né, e um império decadente, né, porque a dívida dos Estados Unidos aumentou de 5 trilhões. Fred não deve deixar mentir sobre isso nem João Santiago, né? Para quase 15 trilhões, nós estamos prontos para, para explodir novamente. Não é, não sou eu que estou, estou falando, são o próprio ex-presidente do Banco Central Europeu, né? Nós estamos vamos entrar numa dívida e o cara se alinhando com os Estados Unidos, abrindo mão, né, da nossa possível independência, né? E está entregando as empresas estatais, estão tentar entregar a previdência pública solidária, como foi dito aqui por por, por tantos. É, e, quando um império está em crise, ele arrasta tudo junto com ele, todo mundo que está na sua volta. Nós estamos vendo o que está acontecendo na Venezuela, aqui no Brasil, quer botar a mão no petróleo da Venezuela, botar a mão no petróleo brasileiro, botar a mão em tudo que possa beneficiar né, o, o mercado financeiro. Então, nós estamos... Aliás, chamarei a atenção aqui da, da companheira Sâmia do CINCEP, né que fez é, uma colocação interessante, que depois eu vou rever na... Mas chama no YouTube, porque né? isso aqui fica no YouTube depois, né? é, dos dados que ela levantou da quantidade de empresas reestatizadas pelo mundo afora. Por isso que eu insisto na discussão que uma das maneiras da gente se contrapor ao processo de privatização, além da gente lutar e resistir contra a privatização, é colocar a bandeira da reestatização né, para se confrontar. Inclusive, são muitas empresas que estariam é, nessas condições. Então nós temos duas tarefas importantes, né? além de alguns requerimentos que a gente fez aqui, que eu acho que não pode ser aprovado aqui hoje, porque não, não tem quórum, né? mas vai ser remitido. E você, a gente é muita luta junto, mas não dá conta. Isso. Então nós temos um papel que, além de apresentar na, quando a comissão tiver com o quórum, né, para a gente estar tá aprovando, eu e a Bia vamos ter aqui também, além de outros deputados né, do nosso bloco, uma tarefa importante é, quando vier já prometido né, pelo governo Zema. Viel, a, a, é a, o regime de recuperação fiscal, né, que coloca as empresas mineiras. Então, nós temos que convencer os deputados a votar em contra essa proposta que ele está apresentando. Nós temos que fazer outras discussões. E as greves né, de 15 de maio, agora, da educação, e 14 de junho, a greve geral, é, que o pessoal tem que se organizar né, para a gente poder repetir aquela grande greve geral que completou dois anos agora, no último dia 19 de abril. 28 de abril, né? completou dois anos, que foi a maior greve geral da história, né? que foi promovida pela CUT, pela CTB, pelas outras é, centrais sindicais. Luta essa que não é indissociável da luta por Lula livre. O Lula está preso exatamente para permitir que esses caras façam isso que eles estão fazendo aqui no, no Brasil. Então, Bia, termino por aqui. Obrigado. Muito obrigada, e, Betão, pela... Né? Ela, acho que foi uma grande audiência pública, né, gente? A importância dela é exatamente esse processo de trazer para o Parlamento as nossas pautas uma transmissão ao vivo que possibilita que muita gente no Estado e no Brasil possa acompanhar este debate com o um argumento aqui tanto das estatais mineiras com a, como as nossas empresas públicas nacionais e a importância de cada uma delas e o que cada uma tem a ver com a vida concreta das pessoas porque esse é o grande desafio né é, o se privatizar a caixa econômica, qual é a repercussão na vida concreta das pessoas? Quando a gente, se a gente perder a Petrobras, o que significa na vida concreta das pessoas? Acho que esse é um grande desafio que a gente vai exercitando. Eu queria, antes de encerrar, e agradecendo por, essa, por esse processo importantíssimo de debate que nós tivemos aqui, eu vou entregar é, para o Jefinho. É, o requerimento já protocolado, nós conquistamos 43 deputados que assinaram é, a criação da frente parlamentar em defesa da Semig, em defesa da Copaz e em, em, em defesa da GASMIC. Então, vou entregar para o Jefinho e para o Zé Maria, coletivamente, para que nós possamos depois organizar o lançamento da frente aqui. Né? Então, é isso que a gente tem buscado. Não basta fazer a resistência. É preciso ser propositivo e fazer a disputa da nossa pauta. Então, entrego para os dois. Pega aqui juntos, Zé a Maria. A gente, faz a, a gente faz a foto daqui a pouquinho. Cadê a foto? Depois a gente articula aí o lançamento. Vou entregar para o Rogério já protocolado a nosso requerimento para a criação da frente parlamentar em defesa dos serviços públicos e dos servidores. Nós tivemos aí a parceria de 57 deputados já para a criação. Então depois nós também vamos articular o dia e a criação da nossa frente aqui no estado, tá bem? Eu quero... É compartilhar com o Anselmo que da frente parlamentar em defesa da Petrobras nós já temos parlamentares que assinaram mas nós ainda estamos buscando mais então é por isso que você não vai receber a sua cópia hoje nós vamos marcar inclusive a data do lançamento da frente mas nós queremos muitos deputados nós já estamos com mais de 20 deputados assinando a Constituição da frente mas nós persistiremos porque nós queremos mais é, aos, ao sindicato dos Correios, também, mesma forma, dizer que nós ainda estamos fazendo a coleta de assinaturas, então é, nós vamos entregar, porque nós queremos com muita força, né? Com muita robustez as nossas frentes. A Frente Parlamentar em Defesa dos Bancos Públicos, nós começamos muito recente, né? então nós temos 15 deputados assinando, mas nós vamos fazer um processo para que nós tenhamos muitos deputados, então por isso que você não vai levar a sua frente hoje. É, a audiência é, pública para a questão da. Das tarifas, Alda, nós já protocolamos, vou te entregar também o protocolo, né? Para que nós possamos realizá-la e a partir dela ter um grande processo. Agora nós podemos também é, analisar com o sindicato a constituição de uma frente. Vamos construir juntos e aí a gente organiza aqui, tá bem? Mas é, o requerimento, eu vou pedir para buscar o requerimento para que, que eu possa te entregar que já foi protocolado, tá? Só falta essa semana a gente batalhar pela aprovação e o agendamento, mas nós já fizemos. Enquanto isso, eu vou deixar um convite para que no próximo sexta-feira às 14 horas vai acontecer uma audiência pública articulada pela Frente Mineira Popular em Defesa da Previdência Social, é, que vai discutir a os impactos da reforma da previdência para os trabalhadores do setor privado, servidores públicos e o benefício de prestação continuada. Então, todos aqueles que puderem na próxima sexta-feira às 14 horas aqui neste neste auditório nesse espaço nós vamos é, debater então a reforma da previdência os seus impactos promovida pela comissão de é, do trabalho. Eu quero por fim então antes de encerrar agradecer a todos que nos acompanharam pela TV Assembleia foi um debate riquíssimo nós estamos fazendo uma luta fundamental para o futuro do nosso país porque sem essa se essa mesa que está aqui for privatizada se essa mesa que está aqui for privatizada os prejuízos ao nosso país são imensuráveis são prejuízos de gerações nós não estamos falando do ano que vem nós não estamos falando do mês que vem nós estamos falando de um longo período em que nós jogaremos as próximas gerações a uma situação é, inaceitável e por isso tanta luta como a é que nós estamos fazendo. Eu recebi aqui eu recebi aqui Betão como é, que, como é que são as coisas? Né? Em 2013, a notícia era de uma sanciona-lei que garante 75% dos royalties para a educação e 25% para a saúde. E hoje, se eu ler qualquer notícia de hoje, de ontem, ou a que sairá amanhã, as notícias são dos cortes absurdos, avassaladores no orçamento da educação, na Destruição dos institutos federais, na destruição das universidades federais, na destruição da educação básica. Então, pessoal, nós temos muita luta pela frente, porque o Jefinho trouxe muito isso. É, o lucro precisa ser reinvestido naquilo que é importante para a população. Essa tem que ser a nossa batalha. Né? A privatização ela não traz solução nenhuma para o nosso país. Muito menos trará solução a proposta que o governo Zema quer apresentar à Assembleia Legislativa é, da, do ajuste né, fiscal. É, é um hábito. Que essas pessoas têm de discutir as coisas pela despesa. Quero contar para vocês que no orçamento desse ano, pra, do orçamento mineiro, consta 4,6 bilhões de reais de renúncia de receitas. Quem, o governo está renunciando a cobrar de quem impostos? Por que, que a gente não começa o debate por esse ponto? 4,6 bilhões de reais. Alguém, o Estado está dizendo para alguns poucos privilegiados: olha, estou renunciando, não quero cobrar o imposto de você. Vai você não pagar o seu imposto? Vai você no supermercado e decidir aqui, tira essa parte do imposto aqui, que eu quero que o Estado renuncie e eu vou pagar sem o imposto. Né? Ou qualquer outra. Qualquer outro exemplo que eu pudesse, que eu pudesse dar aqui. Né? Nós não podemos fazer isso e nem queremos, porque cada imposto ele tem uma vinculação social fundamental. O que nós queremos é que o Estado não jogue nas costas do povo mineiro e dos seus servidores a conta em relação a esse ajuste. Até porque esse ajuste não resolverá o problema de Minas Gerais não resolverá. Né? A venda da Semig não resolverá, a venda da Copasa não resolverá, nenhuma estatal vendida. Resolverá, só nos tornará submissos e com a nossa soberania cada vez mais atacada. Então, já fica aí o nosso recado, pelo menos nosso, né, Betão? Já fica que essa, essa, esse não é o caminho que, que Minas precisa trilhar. Precisa ter altivez para ir lá no governo federal e discutir a dívida. Da União com Minas Gerais. Precisa ir, lá no governo federal discutir os precatórios do Fundeb, que eu não vejo o governo querer discutir nada. Podia ter batido a porta do governo federal para pegar o recurso da alimentação escolar e não tirar 81 mil crianças do programa de educação integral e demitir 9 mil trabalhadores em educação para este mês, né? Porque o programa começa esse mês. Então, é... fala grosso aqui e fala, e não fala, né? Não fala, desculpa, não fala, né? É, Fique em silêncio quando se trata de cobrar o que precisa ser cobrado é, em Brasília. Então, muito obrigada pela possibilidade. Aqui, Aldo, deixa eu te entregar a, a o nosso, nosso requerimento em relação é, ao debate do aumento da tarifa do metrô também, para que você leve para toda a base. Então, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, os convidados, do público presente, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Muito obrigada, foi uma grande audiência pública, sigamos firmes, construindo a Greve Nacional da Educação no dia 15 de maio e a Greve Geral no dia 14 de junho.